Olá, muito boa tarde para você que nos acompanha aqui no YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal, a FFDF TV, e também no nosso futebol, canal Nosso Futebol Hoje, acompanhando o Candegão BRB 2024 na Claro TV, canal 567. Você aqui junto com a gente para acompanhar as emoções da quarta rodada do Candangão BRB 2024. Daqui a pouquinho a bola rolando no estádio JK no Paranoá para Capital e Planaltina. Um jogo que promete muitas emoções e eu, Antônio Lacerda, estarei acompanhando com você todas as emoções deste grande jogo aqui na FFDF TV e também no canal Nosso Futebol. E aqui ao meu lado hoje, Marcelo Gonçalo, que traz aí a sua análise, os seus comentários para este jogo da quarta rodada do Candangão. Muito boa tarde, Marcelo. Boa tarde, Antônio Lacerda. Boa tarde aí a todos os telespectadores que estão acompanhando essa transmissão no portal da Federação de Futebol do Distrito Federal e também no canal Nosso Futebol. Jogo importantíssimo aí da quarta rodada, o Capital joga em casa, é o favorito para essa partida. Em contrapartida tem o Planaltina, né? O Planaltina que está numa situação difícil, é o vice-lanterna, precisa aí pontuar para poder escapar das últimas posições da tabela, o time que ainda não venceu no campeonato, Antônio. Maravilha, lá na beira do gramado, quem vai acompanhar todas as informações e trazer para a gente aqui na nossa transmissão é João Paulo Nunes. Boa tarde, João Paulo. Muito boa tarde, Antônio Lacerda. Boa tarde, Marcelo Gonçalo. Boa tarde a todos ligados aí na tela da FFDF TV e do Nosso Futebol. É um jogo que vale muito para as duas equipes, como o Marcelo falou, né? O Capital vindo de duas vitórias, o Planaltina apenas um ponto na competição buscando sair da zona. As duas equipes com objetivos distintos, mas os dois precisando da vitória, né? E as duas equipes contam, né, com alguns desfalques, o Cadu Baroni pelo lado do Capital e o suspenso Rivaldo pelo lado do Planaltina. Bom, João Paulo Nunes conversou com os dois técnicos, a gente vai ver agora o que falaram Paulinho Kobayashi e também Hugo Pilo. 2-1, pode ir. Estamos aqui com o técnico Paulinho Kobayashi, treinador do Capital. Paulinho, o time vindo de duas vitórias, né? Qual a receita para continuar vencendo, né, e para entrar novamente no G4, né? Que o time foi ultrapassado com os primeiros jogos da rodada. Bom, primeiro nós temos que ter a humildade, continuar trabalhando do jeito que nós estávamos trabalhando, né? Com seriedade. Dentro de campo nós temos que nos impor, principalmente jogando em casa. Isso não significa que nós já somos favoritos. Acho que dentro de campo a gente que vai fazer com que a nossa equipe consiga se impor. Então a personalidade é mais importante, acreditando bastante no trabalho, respeitando o adversário, mas dentro de campo nós temos que fazer a nossa parte. Eu acredito que nós podemos sair daqui no final com a vitória. E hoje com um desfalque do Cadu Baroni, né? Foi obrigado ali a mexer na equipe. Como você acha que essa mudança impacta ali no estilo de jogo do time? Na verdade o Cadu ele sentiu, até mesmo na véspera, né, do treino, né? Mas os nossos atletas estão conscientes e cientes do que nós temos que fazer. Então acho que dentro de campo, espero que eles consigam dar conta de recado. E até mesmo quem vem entrando, vem conseguindo fazer os gols, vem conseguindo ajudar a nossa equipe. Então eu tenho certeza que qualquer um que entrar ali vai dar o melhor e vamos fazer com que a nossa equipe consiga o nosso objetivo. Obrigado, Paulinho. Bom jogo. Valeu, um abraço. Esse foi 2-1, valendo. Estamos aqui com o técnico Hugo Pilo, treinador do Planaltina. Hugo, a equipe ainda não venceu na competição, né, enfrentando uma forte equipe com alto investimento como Capital. E o Planaltina tem novidades também na equipe, né? Fala um pouco dessa novidade, como a equipe se preparou para tentar buscar a primeira vitória na competição. A verdade é que o time se prepara como sempre, né? Tentando de dar o nosso melhor, de estudar o adversário. Depois, o dia do jogo acontece que todo muda, porque o futebol eu gosto de dizer que é o arte do impensado, né? Todo o que acontece dentro do campo pode mudar com um gol. E a gente, esses três jogos que jogou, teve a debilidade, né? A fraqueza de receber o gol no primeiro tempo e muda todo o planejado. Então, a gente continua trabalhando do mesmo jeito. Acredito muito no trabalho, acredito muito em o time, acredito muito nas individualidades que a gente tem, acredito muito no trabalho coletivo por cima do individual. E a gente saiu ao campo com a mesma vontade de vencer de sempre, mas tentando de melhorar esses erros que a gente tem que faz que tome gol no primeiro tempo.
É isso aí, tivemos aí, portanto, a palavra do Paulinho Kobayashi, também do Hugo Pilo. Já vemos aí os capitães conversando e agora vamos às informações do jogo, trazendo aqui os detalhes para você. O árbitro é o Rafael Diniz, assistente número 1, David Souza, assistente número 2, o Douglas dos Santos. O quarto árbitro é o Alisson Zilce, essa equipe que comanda o apito aqui no estádio JK. Vamos agora às escalações, começando pelo capital, o time mandante vem com Luan, camisa número 1, 2, Everton Silva, 3, Lucas Oliveira, 4, Éder Lima, número 6 é o Renan Luiz, o Felipe Guedes tem a número 5, Deizinho número 7, 8 Marconi, 11 Jailson, 10 Romarinho e o Wallace Pernambucano tem a camisa número 9. Esse é o time escalado pelo técnico Paulinho Kobayashi. E agora vamos para o Planaltina, que tem Johnny no gol, camisa 1, 22 Robert, 3 Tonhão, 23 Show. O japonês Show fazendo a sua estreia, 15 Jackson Olivença, 16 Frank, 5 Juninho Arinos, 14 Alê. Wesley Ceifador tem a número 7, 10 Ícaro, Léo Lopes é o número 9. Assim está escalado o time do técnico Hugo Pilo, uruguaio Hugo Pilo, que comanda aí o Planaltina. Os dois times já prontos ali para o início do jogo. Marcelo Gonçalo, a sua análise aí das formações. Primeiro falando do capital, com apenas uma mudança em relação ao jogo passado, né? O Cadu Baroni não veio para o jogo, está poupado, em seu lugar teremos a entrega do Jailson pela primeira vez como titular. Já na equipe do Planaltina, 4 modificações, a começar pelo goleiro Johnny, que barrou o 12 Wagner, também a estreia do Juninho Arinos, que estava atuando no Panamá, a chegada também do Cho, né, o japonês, que para nós era atacante, hoje está jogando na zaga, e também o Frank, né, a primeira vez que está atuando hoje aí, o Planaltina precisando dessa vitória, o técnico Hugo Pilo colocando muita gente aí que foi titular nos primeiros jogos no banco, Antônio. Maravilha, aí portanto as informações do Marcelo Gonçalo, eu sou o Antônio Lacerda, temos também a participação do João Paulo Nunes ali na beira do gramado, essa equipe que traz as emoções de capital e Planaltina para você, quarta rodada do Candangão BRB 2024, já a gente traz a informação dos jogos que já aconteceram na rodada, o próximo jogo, amanhã tem mais jogo da quarta rodada e também, claro, a classificação de momento. Já então, portanto, a bola vai rolar, o árbitro Rafael Diniz confere ali os últimos detalhes para que a gente tenha o início da partida. Ele já sinaliza ali, teremos um minuto de silêncio em homenagem aí ao Dr. Júlio Stoller, ele que teve grande participação no futebol candango, passando aí por vários clubes. Vamos respeitar esse minuto de silêncio. Chegou a hora! Bola rolando para a capital e Planaltina. Quarta rodada do Candangão BRB 2024. Já a primeira tentativa ali do capital. A bola desviada pela defesa do Planaltina. Já o primeiro escanteio para o Coruja. Já chegando ali na velocidade e já buscando o primeiro ataque. Quem estava na bola ali era o Deizinho, né, participando da jogada. E agora a gente já tem ali o Romarinho e o Everton Silva para a cobrança do escanteio. Já autorizados pelo Rafael Diniz, Romarinho, cobrança curta ali com o Everton, devolve a bola, Romarinho tem a chance de colocar na área, o passe para trás, vem a batida, pegou mal ali o Jailson, bola vai por cima do gol, tiro de meta para o Planaltina. Marcelo, tem uma pergunta do pessoal aqui falando da torcida, da presença da torcida aqui no estádio JK. Queria que você falasse pra gente sobre a movimentação, a chegada aí dos torcedores. O torcedor tá chegando aqui no estádio, aqui localizado, na arquibancada localizada à esquerda aqui da cabine. Estão bem cheios, mas o pessoal ainda tá chegando. Tem muito espaço. Vem você também pro JK. Este já aí é o capitão. Lembrando, né, que o Marcelo fala aí, o gol da esquerda, gol ali defendido pelo Johnny atrás do gol. Tem arquibancada ali, tem uma cobertura, a torcida está toda por ali. Bola recuada até o goleiro Luan, vai trabalhando o capital. Aí o Éder Lima, chega ali o Ícaro na marcação, ele volta a bola, trabalha mais uma vez com o goleiro Luan. Antônio. Diga, João Paulo Nunes. As informações que ilustram, né, os começos de capital e Planaltina, né,
começos bem diferentes. O Capital tem a melhor defesa da competição, a única equipe que não sofreu gols, né? Não sofreu gols, nenhum gol sofrido. Já o Planaltina sofreu gol em todos os jogos, são 6 gols sofridos até o momento. Olha o Capital chegando, o Everton colocou a bola na área, chegou ali para fazer o corte, Juninho Arinos. É novo escanteio para o Capital, portanto a diferença aí, né? O Capital tem 4 gols marcados, nenhum sofrido. Já o Planaltina marcou apenas 1 e sofreu 6 gols na competição. Diferença trazida aí pelo João Paulo Nunes. De novo ali, sempre Romarinho e Everton Silva naquela cobrança de escanteio. Os dois se preparando ali para a cobrança. Vai autorizar a cobrança ali, Rafael Diniz. Já apitou o árbitro, Romarinho, dessa vez colocou direto na área. O toque de cabeça do Lucas Oliveira, a bola foi para fora. Tiro de meta para o Planaltina. Mais uma chegada com perigo aí da equipe do Capital. Aí o show. Despacha a bola para frente, buscando ali o Ícaro, o Éder Lima. Escora de cabeça, a bola vai sobrando com o Marconi. Já aciona na direita o Everton. Chega o Frank na marcação, ele faz a tabela ali com o Deizinho. Marconi, Lucas Oliveira, tá pressionado, faz o giro, volta a bola, trabalha com o Luan. Tranquiliza ali o goleiro do Capital. Quem aparece é o Marconi. Lucas Oliveira. De novo aí o camisa 8 do Capital, joga a bola agora com o Éder Lima. Vão trocando passes no campo de defesa. Éder Lima tenta o lançamento. Bola na frente buscando o Jailson, show antecipou. Fez o corte de cabeça, colocando a bola pela linha lateral. Já cobrou rapidinho ali o Renan Luiz. Aí o capitão Felipe Guedes. Éder Lima. Trabalha o jogo ali com o Lucas Oliveira. Marconi aparece na direita, tenta o passe, Deizinho já escorou ali para o Everton Silva. Na velocidade pela direita, levou para a linha de fundo, Everton Silva! Por baixo ali o Frank ajudando na marcação, fez o corte. Mais um escanteio para o Capital, de novo ali pelo lado direito. É o Capital dominando aí os minutos iniciais, como era esperado, e o Planaltina bastante retrancado na sua defesa. Passaram para a gente a escalação que o Robert viria como lateral, mas na verdade ele está como quase um terceiro zagueiro, Antônio. Já cobrança feita curtinha, Everton Silva devolveu para o Romarinho, ajeitou para o Jailson, Romarinho de novo na área, batida para fora! Saiu trocando passes ali o Capital dentro da área do Planaltina, a gente está vendo de novo o giro do Romarinho, ele bate para fora, mais uma chegada com perigo. Vai para a bola ali o goleiro Johnny. Trabalhando ali com o Chu. Tá carregando a bola, o Wallace Pernambucano vai chegar ali na pressão, então ele despacha a bola para frente. Ícaro disputa ali pelo alto com o Éder Lima, toca duas vezes na bola, Felipe Guedes insiste. Briga pela bola ali o Jailson, quem coloca a bola no chão é o Planaltina, briga por ela ali o Alê. Leva melhor o Felipe Guedes, já recupera para o capitão, Marconi. Ficou sentindo ali o Marconi na dividida. E a posse de bola é do Capital no seu campo de defesa. Antônio. Diga, João Paulo Nunes. O zagueiro Éder Lima do Capital, após uma dividida, ele ficou sentindo bastante o pulso, o punho ali, né? Tá até com a mão ainda doendo, segurando ali. Vamos ficar de olho, né, para ver se não foi um problema mais sério ali. Felipe Guedes voltando a bola ali, trabalhando com o Luan. Éder Lima. Renan, tá sentindo ali realmente o braço, continua sentindo o Éder Lima. E agora a falta em cima do Renan Luiz. Posse de bola do Capital. Éder Lima. Lucas Oliveira. Marconi aparece. Vai buscar o jogo. Está pressionado ali pelo Juninho Arinos. Volta a bola até o Luan. Trabalha o goleiro do Capital. Quem recebe é o Éder Lima. Busca o passe à frente, Romarinho chegou ali para a tabela, Felipe Guedes já colocou na frente para o Jailson, na velocidade, apareceu ali pela ponta esquerda, Jailson, rolou para o Romarinho, toque no meio da área! Gol!
Sorte, mais sorte, emoção na torcida do Coruja! Dezinho! O Romarinho tocou no meio da área, ele apareceu e colocou no fundo da rede. Agora no JK, Capital 1, Planaltina 0. Marcelo Gonçalo. Falha ali do último homem, né? Justamente o Juninho Arinos, perdão, era o Jackson, né? O lateral direito. Lateral esquerdo que estava na cobertura do segundo pau, ele não viu aí a chegada do Deizinho que veio por trás no segundo pau, escorou para dentro do gol. Primeiro gol do Capital, abrindo a contagem com apenas 6 minutos de jogo. 6 minutos no estádio JK. O Capital vence por 1-0. Detalhe do gol, João Paulo Nunes. Foi um gol bastante bem trabalhado aqui, né, Antônio? Pelo Jailson achando o Romarinho e o Deizinho passou. Isso que o Marcelo falou da falha do Jackson. O técnico Hugo Pilo viu a mesma coisa ali, esbravejou gritando o nome do Jackson, não gostou nada. E poucas vezes eu vi o Hugo Pilo tão irritado na beira do campo como ficou após esse gol sofrido. Vai trabalhando aí mais uma vez a equipe do Capital. Quem recebe a bola ali é o Éder Lima, trabalha com o Renan Luiz. Pressionado pelo Wesley Ceifador, carrega a bola para o meio. Fez a tabela com o Jailson, Wesley insiste na jogada. Mas a sobra fica com o Capital. Estica ali o Lucas Oliveira. Tentativa do domínio do Everton. Trabalha com o Marconi. Fez a tabela ali com o Deizinho. Marconi recebe na frente. Já lançou a bola para o Wallace. Subiu a bandeira. Impedimento anotado ali no ataque do Capital. Que tentava chegar ao seu segundo gol. Antônio. Diga, Marcelo. A curiosidade é que o Wallace pernambucano é aniversário do dia, aniversariante do dia. Hoje o Wallace pernambucano está aí querendo coroar esse aniversário com um gol marcado para o Capital. E outro detalhe do gol, João Paulo Nunes pode até confirmar essa informação, o quinto jogador diferente a marcar pelo Capital nesse candangão. O time chega a 5 gols com 5 jogadores diferentes, não é isso, João Paulo? É isso mesmo, Antônio. Você falou certo, né? Os outros que marcaram foram o próprio aniversariante Wallace pernambucano, Deivão, Leozinho e Cadu Baroni. E também foram 5 gols de atacantes, né, Antônio? Então, tá mostrando que o setor ofensivo tá funcionando muito bem a equipe do Capital. Aí o Renan Luiz, Romarinho, passe saiu errado, Juninho Arinos trabalhou ali com Wesley Ceifador, se livra da marcação, já faz o passe à frente, Juninho Arinos errou o passe na sequência, tentativa era com o Léo Lopes, o Éder Lima fez o corte, Renan Luiz recua, trabalha mais uma vez com o zagueiro, que busca ali o seu companheiro de zaga, o Lucas Oliveira. Deizinho. Aí o autor do gol aparece pelo meio para fazer a tabela ali com o Marconi. Já carrega a bola pela direita. O Wallace pernambucano está pelo meio. Ele já olhou para a área. Fez o cruzamento, a bola ia passando. Chega ali a defesa para fazer o corte com o Tonhão. De novo a bola recuada ali, o Tonhão. Despacha a bola para frente. Vai brigar o Léo Lopes. Deixa a bola passar. Felipe Guedes chega, domina, recupera ali para o Capital. Tabela com Romarinho. Aciona agora Deizinho. Faz o giro, viu o Everton passar na direita. O passe foi atrás, ele volta. Busca o Everton. Já aciona o Marconi. Chega na marcação ali, o Jackson Olivença. O passe para o Everton, tem a chance do cruzamento. A bola foi nos pés do Tonhão. Já faz ali mais um corte. Aí o Tonhão. Buscando pelo meio o Ícaro. Wesley passou na esquerda, ele prendeu. Prefere a jogada na direita. Quem recebe é o Frank. Volta o jogo. Tentativa ali do Jackson Olivença. Bola para o Léo Lopes. Chega a marcação em cima dele. Aí o passe errado pelo meio. Já recupera Felipe Guedes. Renan Luiz. Tenta o lançamento para o Wallace pernambucano. Vai receber ali. Vai para o mano a mano. Aí o Wallace. Para cima do Tonhão. Prende a bola ali pela esquerda. Pede atrás. Recebe Jailson. Aciona ali pelo meio Felipe Guedes. Everton Silva passou na direita, bola para ele. Vai chegando também a marcação do Frank. Everton tem que voltar ao jogo. Mais uma vez o capitão Felipe Guedes. Briga pela bola, foi puxado ali pelo Juninho Arinos. Falta que favorece a equipe do Capital. Uma falta desnecessária, né? Tava todo mundo bem postado na defesa, apenas para segurar mesmo o lance. Tá aí uma falta aí desnecessária a favor do Capital, proporcionada pelo Planaltina. Antônio, só lembrando também que além da suspensão do jogador Rivas. Do Rivas, que foi suspenso pelo 5º amarelo, nós temos ainda o Dom, lateral direito, que está com amarelo, um segundo amarelo, está pendurado.
E tem esse problema aí também da suspensão, visualizando mais à frente esse problema do Dom. Ele foi para o banco de reservas, está aí acompanhando lá do banco de reservas o Dom. Falta que favorece a equipe do Capital, mais uma chance para colocar essa bola na área. Sempre ali a dupla Romarinho e Everton. Romarinho ameaçou, já autorizada a cobrança. Agora o Everton passou da bola, Romarinho vem para a jogada ensaiada ali com o Marconi, recebe de volta, trabalha o jogo pelo meio, tentativa ali do Deizinho, o Everton abriu na direita, passou antes pelo Marconi, chega agora no Everton. Marconi acionou de novo o Everton, a bola foi forte, ele tenta evitar a saída, consegue, bola na área, tentativa da sobra, na trave, a bola voltou, Marconi, para fora! Na primeira chance ali, tentou o corte o Robert. Você vai ver de novo, escorou de cabeça. A bola sobrou, veio a batida do Jailson. E depois, na sequência, o Marconi tirou tinta ali da trave. Chegada perigosa do capitão Marcelo Gonçalo. Mérito aí do goleiro Johnny, né? Porque na hora do chute rasteiro, ele colocou um pezinho esquerdo, Salvador, que conseguiu aí desviar a bola para bater na trave. E na volta, não teve aproveitamento, mas de qualquer forma... pressão para cima do Planaltina do Capital. Coruja tá em cima. É, Antônio. Diga, João Paulo Nunes. Ele ficou sentindo ali após o cruzamento o lateral Everton Silva, sentindo o pé esquerdo, parece que foi uma torção ali. A equipe de atendimento médico do Capital correu, deu a volta lá para atender ele, mas na hora que chegaram ele já se levantou. Parece que tá tudo bem ali com o lateral esquerdo do Capital. E a bola já está em jogo, recupera o capitão, Jailson, colocou na frente, cara a cara, Jailson, driblou o goleiro, vai bater, golaço! Bate mais sorte, emoção na torcida do Coruja! Jailson! A bola roubada, ele foi lançado, invadiu a área, driblou o goleiro, deixou todo mundo no chão e colocou no fundo da rede. Agora no estádio JK, Capital 2, Planaltina 0. Marcelo Gonçalo. Vai ter sangue frio assim lá na China, Antônio. Ele recuperou a bola no meio de campo, foi levando e demorou bastante para a conclusão, tanto que o Johnny já tinha caído, o zagueiro também já tinha caído o gol, só ficou para ele o gol se oferecendo e ele foi muito feliz, foi lá, tocou no fundo da rede, marcando 2-0 o Capital e cabe mais, Antônio. Capital começa aí então com 2 gols e o detalhe quem traz é João Paulo Nunes. É, uma bola bem roubada, né? Tava atento ali o Jailson. E o detalhe, Antônio, que é mais um gol de atacante, né? 6 gols marcados, 6 de atacante. A briga tá boa ali no ataque da equipe do Capital. E é uma dor de cabeça que todo técnico quer ter, né? Com o Paulinho Kobayashi, que tá tendo praticamente todos os atacantes do elenco marcando gols, né? Só falta mesmo o Rian, né? Jogador da base, que teve pouco, não teve nem um minuto em campo ainda. Tentativa ali do Wallace. Bate, rebate, a bola volta pra ele. Insiste o Wallace pernambucano. Tem a marcação ali do show, colocou a bola para dentro da área, a tentativa ali do giro, sobrou para o Romarinho, tentou limpar para a batida, veio a defesa, se fecha toda. Jailson briga, perdeu a bola para o Wesley Ceifador, vai carregando o Wesley. Léo Lopes já passou, lançamento para ele, Léo Lopes vem chegando, passe no meio da área, a bola vai passando por todo mundo, sobrou ali tranquila para o Luan. O desvio ali no meio da área, providencial para essa bola sobrar para o goleiro do Capital. Antônio, como o João Paulo mesmo falou, a zaga do Capital é a única invicta até o momento, tem 4 jogos, nenhum gol sofrido e tem ainda um recorde pessoal do Luan, está a 300 minutos sem sofrer gols. 300 minutos antes do jogo, agora já são 316. É, 316 e 7 segundos. Aí o Lucas Oliveira. Luan recebe de novo. Éder Lima. Volta a bola ali, vai trabalhando com o Luan, lembrando os outros jogos da rodada, né? Nós tivemos a vitória do Gama contra o Celandense por 1-0, empate entre Brasiliense e Paranoá 0-0 e ontem a vitória do líder Ceilândia por 6-0. Olha o lançamento, a bola para o Romarinho, rolou para o Jailson! Gol!
mais sorte, emoção na torcida do Coruja! Jailson de novo! Mais um lançamento preciso, o Romarinho não foi fominha, rolou pro Jailson, que tocou pro fundo do gol, e agora no JK, Capital 3, Planaltina 0, Marcelo Gonçalo. É um ataque fulminante esse do Capital, uma linda enfiada de bola aqui pela esquerda, o Romarinho dominou, e mesmo cara a cara com o goleiro, resolveu servir aí o Jailson, marcando aí seu segundo gol na partida, o terceiro do Capital. Tá muito bem aí o Capital e a preocupação toda aí do Hugo Pilo com sua defesa, Antônio. Detalhe do gol, João Paulo Nunes. Mais uma vez o gol bastante comemorado, o zagueiro Éder Lima também que participou do gol dando um lançamento pro Romarinho. Foi bastante festejado aqui no banco de reservas e o Jailson também, né, recebendo todo o carinho do banco. O pessoal falando boa já, né, chamando de apelido carinhoso. E por outro lado, no lado do banco de reservas do Planaltina, todos bastante irritados, né? O Wesley Ceifador também bastante cabisbaixo aqui na beira do campo, né? Tá muito ruim de reverter, né, esse placar para o Planaltina, que está na zona de rebaixamento e pode cair para a lanterna, né, no fim da rodada, caso o Samambaia vença o Real Brasília. Aí as informações, portanto, com o João Paulo Nunes, e o Jailson está aproveitando a chance, né, Marcelo? Entrou aí no lugar do Cadu Baroni e já marcou dois gols. Verdade, Antônio, todo mundo ficou se perguntando aí se o Cadu Baroni ia fazer falta, e o Jailson está mostrando que não, né? Entrou muito bem na partida, fez dois, se movimentando muito, e está aí mostrando o Capital aí. Tem não só um bom elenco, como também um time bom que pode ser usado ali pelo técnico Kobayashi, quem estiver à disposição do banco de reservas. Marconi tentou colocar a bola ali na frente, esticou demais, a bola sai pela linha de fundo, é apenas tiro de meta que favorece o Planaltina. Goleiro Johnny vai ajeitando ali para recolocar a bola em jogo. Temos aí 19 minutos, primeiro tempo de jogo, o Capital vai vencendo 3-0, 2 do Jailson, 1 do Deizinho. Aí o Tonhão despacha a bola para frente. O Éder Lima aparece no meio do caminho, faz o corte, briga o Planaltina, recupera. Bola recuada ali pelo Alê. Robert, Wesley Ceifador, já recebe. Tenta a tabela ali com o Ícaro. Abriu a jogada pro Alê, vem pela direita. Robert vai passar. Ele prendeu, tentou o passe ali no meio das pernas do Renan Luiz. A bola foi desviada pela linha lateral. Posse de bola do Planaltina. Você está acompanhando o Candegão BRB 2024 aqui no canal FFDF TV no YouTube e também no Nosso Futebol. Claro TV, canal 567. Olha o Wesley Ceifador. Foi desarmado, a bola sobra ali com o Tonhão. O árbitro já parava o jogo ali, marcava uma infração. Posse de bola do Capital. Vai dar bola ao chão ali, a bola bateu no árbitro. Então ele deu ali a bola ao chão. Antes do jogo, haviam caído uns pingos de chuva aqui, né, no estádio JK. E agora, realmente, aqui no estádio localizado no Paranoá. Aí o Tonhão, pressionado ali pelo Romarinho. Volta a bola até o Johnny. Não quis saber de brincadeira ali o Johnny. Despachou a bola para frente, tenta sair o Planaltina. Bola já sobra com o Lucas Oliveira, aciona Marconi. Everton Silva, prende, tira ali da marcação do Frank. Lucas Oliveira. Felipe Guedes. Trabalha o jogo, recebe ali o Éder Lima. Tenta mais um lançamento do Éder Lima. Colocou na frente o Jailson, subiu a bandeira. Impedimento no ataque do Capital. Mais um lançamento do Éder Lima. Mas dessa vez o Jailson realmente estava um pouquinho à frente. Por isso que o Tonhão olhou ali para o auxiliar número 2 e deu aquele elogio, né, digamos assim. Mas está tudo bem, tudo certo. Agora, Antônio, o Planaltina está pecando aí pela falta de zagueiros, né? O único zagueiro, de fato, realmente é o Tonhão. Até o momento a gente está vendo aí a ausência do Rivas, que está suspenso. Ele que era lateral e estava quebrando o galho lá na zaga. Hoje, mais uma improvisação com a entrada do Show, né, ao lado ali do Tonhão. Ou seja, precisa realmente contratar urgentemente um zagueiro aí de ofício, a equipe do Planaltina. Vai para a bola ali o camisa 10 Ícaro, se preparando para a cobrança da falta.
Ícaro já sinalizou ali a jogada. Preocupação para o Luan. Ícaro coloca a bola ali dentro da área. Segunda trave, desvio de cabeça, passa pelo Frank. Chega o Jailson. Coloca a bola para frente buscando ali o Wallace Pernambucano. Já fez a parede, já ajeitou. Vem o Deizinho. A passagem do Romarinho para invadir a área mais uma vez. Tinham dois jogadores ali. Chega a defesa do Planaltino e faz o corte. Aí o Frank. O Ícaro pede, ele tenta o lançamento. É pro Wesley Ceifador. Fez o domínio, colocou na frente, invadiu a área. Wesley! Chegou travando, o Renan Luiz colocou a bola para fora. Escanteio pro Planaltina. Primeira chegada aí do Planaltina, né? Lançamento longo pro Wesley Ceifador. Ele entrou na área, do jeito que veio, ele foi e chutou pro gol. Felizmente a cobertura do capital estava atenta, colocando a bola pela linha de fundo. Vai chegando ali. Jackson Olivença para a cobrança do escanteio. Mais uma chance aí para o Galo colocar essa bola na área. Ajeitou ali o Jackson. Já autorizada a cobrança. Jackson preferiu ali a cobrança curta para receber de volta. Agora sim, tentou colocar na área. Segunda trave. Bola era para o Frank, o Éder Lima fez o corte. A sobra do Juninho Arinos. Chega na marcação ali, Romarinho tocou na bola. Ela ficou para o Frank, tenta a batida cruzada. Bola desviada, novo escanteio para o Planaltina. Vai ter mais uma chance de colocar essa bola na área. Vai chegar por ali o camisa número 10, o Ícaro. É ele quem vai para a cobrança dessa vez. Mais uma vez a preocupação ali para o goleiro Luan. Já autorizado o Ícaro. Encosta ali o Jackson. Mais uma vez a cobrança curta. Bola tocada atrás para o Alê. Tenta colocar ali na linha de fundo. Chega a defesa, faz o corte ali o Romarinho. Bola sai pela linha lateral e a posse de bola do capital. Aí o Show. Tocou a bola na frente. Tentativa ali com o Léo Lopes. Vem o corte da defesa do capital. Bola vai voltando pro Show. Segura ali, Show. Prende a bola o zagueiro do Planaltina. Tenta o lançamento. Jailson faz o corte no meio do caminho. Sobra do Felipe Guedes. Marconi de primeira pro Jailson. Abre de novo pro Marconi. O Deizinho já passou. Chega ali a defesa para fazer o corte com o Jackson Olivença. Ali. Deixou a bola ali pelo meio. Ela já chega no Ícaro. Abre a jogada mais uma vez ali buscando o Alê. Vem pela ponta esquerda. Léo Lopes aparece ali para receber. Passe foi muito forte. Lucas Oliveira chega na marcação. Insiste Léo Lopes. Chega também por ali o Everton Silva. O último toque do jogador do capital. Lateral que favorece o Galo. Chance aí para o Planaltina. Tentativa ali com o Frank, bola desviada. É escanteio que favorece o Planaltina, mais uma chance de cruzamento. Mais uma chance de trabalhar aí na bola aérea. Preparação ali para o Ícaro. Vem ali para a cobrança, já coloca a bola na área. Segunda trave, Tonhão! Subiu ali, tentou o toque de cabeça. Essa bola passou perto, assustando aí a defesa do capital. Bem aí o Tonhão, hein? Foi, subiu na área, conseguiu ali fazer a conclusão de cabeça. Saiu aí à esquerda do goleiro Luan. Boa chegada do Planaltina. Planaltina tentando dar a resposta, né? Depois de 3-0, sentiu aí que o capital tirou um pouco o pé do acelerador. E está aproveitando aí para assustar a defesa da equipe do capital, Antônio. Vai trabalhando ali, Éder Lima. Toca a bola de lado, buscando ali o Lucas Oliveira. João Paulo Nunes, traz aí para a gente a movimentação nos bancos. Como é que estão o Hugo Pilo e também o Paulinho Kobayashi? Vou com você primeiro, Antônio. Bola colocada na área, vem chegando por ali o capitão. Chegou ali. Tira. Volta pro Marconi. Recebe o Deizinho. O capitão insiste na jogada. De novo pro Marconi. Chega na linha de fundo, tentou o cruzamento. A bola bateu em cima do Show e saiu pela linha lateral. Antônio. Diga, João Paulo. Então, os,
dois bancos estão bastante calados, né, nos últimos minutos. O Gupilo está imóvel, agora está reclamando ali com o quarto árbitro. E o Paulinho está imóvel, ele, como geralmente ele fica, né, bem tranquilo na beira do campo, né, bem reações opostas ali. Olha a chegada do capitão mais uma vez, está parado o jogo, porque o árbitro vai conversar ali no banco do Planaltina, vai sair cartão amarelo, João Paulo Nunes. Parece que cartão amarelo para o goleiro reserva Wagner Hugo. Vou confirmar aqui. Wagner Hugo, portanto, ele que vinha como titular da equipe hoje no banco, recebe aí o seu cartão amarelo, mesmo sem entrar em campo. Primeiro do jogo também, hein, Antônio? E segue ali. Um bate-boca ali, agora o cartão amarelo para o Gupilo. Qual o motivo aí da reclamação do Planaltina, João Paulo? Antônio, parece que o cartão foi do Wagner, foi motivado por ele ter jogado uma garrafa de água no chão. Aí o Wesley e o Hugo estavam reclamando, mas ele jogou a garrafa no chão. E aí, né, qual o problema? Mas o quarto árbitro, o Alisson Zils, acabou, né, dando o cartão amarelo ali. E parece que sobrou também para o técnico Hugo Pilo. Portanto, aí a confirmação das informações aí com o João Paulo Nunes. Sai jogando o Planaltina ali com o Tonhão. Pede para o time se movimentar. Tem do lado ali o Show. Prefere prender o jogo. Aí ele tenta o lançamento. Bola para ninguém. Direto pela linha lateral, posse de bola do capital. Antônio. Diga, João Paulo. Cartões amarelos mesmo para o camisa 12, goleiro reserva Wagner Hugo, e para o técnico Hugo Pilo. Portanto, aí as confirmações dos cartões amarelos, os primeiros do jogo. Antônio, com esse resultado parcial aí de capital 3-0 Planaltina, o capital está subindo para a vice-liderança com 10 pontos conquistados e passando o Gama na classificação, que cai para terceiro. Nós temos o Ceilândia com 12, né? O capital, portanto, chegando a 10 pontos, o Gama tem 9, o Paranoá com 8. Seriam os 4 primeiros nesse momento, os 4 que avançariam à semifinal. Mas lembrando, estamos apenas na quarta rodada, são 9 nessa primeira fase para definir os semifinalistas do Candangão BRB 2024. E o capital é um dos 3 times que continuam invictos, né? Além do líder Ceilândia, né, tem também o Paranoá, né, com 2 vitórias e 2 empates, né? Aí o Marconi, pressionado, volta a bola para o Éder Lima. Ele recua para o Luan, Juninho Arinos insiste ali na jogada. Luan despacha, já busca ali o Everton. Faz o domínio, carrega a bola para o meio. Deixa com o Jailson, de novo o Everton. Deizinho se preparou ali para arrancar e tenta o lançamento. Robert parece para fazer o corte. Na sobra o Wesley Ceifador. Show. Volta a bola, recebe ali o Tonhão. Jackson Olivença pede na esquerda, recebe. Bola para ele, vai avançando, vai carregando a bola o lateral esquerdo do Planaltina. Tenta a inversão da jogada com Wesley Ceifador. De cabeça ele já busca ali o Ícaro, mas a bola acabou saindo pela linha lateral. Aí o Renan Luiz. Buscando ali melhor opção de passe. Encosta Marconi. De novo o Renan Luiz. Clareia ali a jogada, trabalha com o Lucas Oliveira. Prende o jogo ali o zagueiro do capital. Jailson. Volta a bola até o Marconi. Renan Luiz ameaçou ali a corrida. Bola para ele. Bola foi forte demais, sai pela linha lateral. Posse de bola do Planaltina. Já passamos de 30 minutos. Primeiro tempo de jogo no estádio JK no Paranoá. O capital vai vencendo 3-0 para cima do Planaltina. Muito obrigado a você que está acompanhando a gente aqui na FFDF TV, o canal do YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal, e também no Nosso Futebol, canal 567 da Claro TV. Falta para a equipe do Planaltina. O árbitro está apontando ali o local para a cobrança. Já chega o Ícaro ali, já se posiciona. Já autorizada a cobrança. Tomou distância ali o Ícaro. Vai colocar uma bola na área? Não, preferiu inversão da jogada. Buscando lá na esquerda o Jackson Olivença. Ele sim, vai colocar essa bola na entrada da área. Passa por todo mundo. Chega para fazer o corte o Romarinho. A sobra do Tonhão. Mais uma vez a jogada na esquerda. De novo ali com o Jackson Olivença. Olhou para a área. Tenta mais um cruzamento para o Wesley. A bola passa por todo mundo. E o Renan Luiz preferiu colocar essa bola para fora porque ia fechando por ali. O camisa 10, Ícaro. É escanteio para o Planaltina.
Vai atravessando todo o gramado ali para fazer a cobrança do escanteio. Jackson Olivença mais uma vez. Vem aqui pelo lado direito do ataque do Planaltina. Vai tentando diminuir o placar. Já autorizado Jackson. Bola vem por baixo ali. Tentativa do Ícaro, ele briga pela bola. Tentou a devolução. Já veio o corte, vai brigar ali o Deizinho. Chega antes o Robert. Tentou a batida ali direta, acabou não pegando bem na bola. Tiro de meta que favorece o capital. Aí o Éder. Busca ali o Lucas Oliveira. Felipe Guedes. Lucas Oliveira recebe mais uma vez. Trabalha com o Éder Lima. Renan Luiz recebe na esquerda. Já faz o passe buscando o Jailson. Posição legal. Invadiu a área, fez o cruzamento. Chegou o Jackson Olivença para fazer o corte. E tinha impedimento ali no ataque. No momento do passe do Jailson. Vamos ver aí de novo na jogada. Estaria avançado ali o Deizinho. O Jackson Olivença fez o corte, mas o ataque já havia sido parado. Mais uma vez uma jogada aqui pela esquerda, Antônio, aproveitando a velocidade do Jailson, cruzamento na área e por pouco ali o Jackson acaba colocando contra o próprio gol, embora aí o auxiliar número 2 tenha demorado um pouco para apitar o impedimento do jovem atacante ali da esquerda. Deizinho. Mandar um grande abraço para o meu amigo Zé Ricardo, acompanhando aqui com a gente também a transmissão. Grande abraço, meu amigo. Bola esticada ali, apareceu o show para fazer o corte, mas foi falta em cima do zagueiro do Planaltina. Posse de bola ali para o Robert. Busca o jogo ali com o Tonhão. Carrega a bola pelo círculo central. Vai levando o time para o campo de ataque. Avança o Tonhão, chega a marcação em cima dele, passe para o Juninho Arinos. Tenta o giro ali para cima da marcação, tá pressionado, volta a bola. Tonhão mais uma vez, o passe ficou curto. O Everton faz o corte, chega Deizinho. Juninho Arinos na bola, recupera para o Planaltina. Tentou o lançamento no meio do caminho, Felipe Guedes para fazer o corte. Coloca a bola pela linha lateral. Bola já cobrada. Quem recebe por ali é o Léo Lopes, tentou fazer a jogada, não consegue, recupera o capital. Marconi, Lucas Oliveira. Deixando a bola ali mais uma vez com o Marconi. Faz o passe à frente, ficou de graça para o Alê. Tem o Romarinho na marcação. Alê, tenta o passe, Marconi aparece para fazer o corte, briga Frank. Recupera a bola para o Galo. Ainda Frank, tenta passar no meio de dois jogadores, vai avançando com a bola. Ícaro tentou a tabela com o Léo Lopes. Ele inverte a jogada, abriu na direita para o Robert. Tem a chance do cruzamento, colocou a bola na área, sobe Luan. Fica com ela e já tenta ligar o ataque. Já busca a bola ali com o Wallace Pernambucano. Sobe o show para fazer o corte. Coloca a bola pela linha lateral. Tem pressa o capitão. Jailson já cobrou ali com o Wallace Pernambucano. Ele carrega a bola para o meio. Chegam três ali na marcação. Ele passa, tentou a tabela. O passe saiu errado. Mas o árbitro pega a falta ali. Não teve vantagem o capitão. Falta em cima do Wallace Pernambucano. Rapaz, um lance curioso ali, o camisa número 7, Wesley Ceifador foi tentar uma dividida ali com o Wallace Pernambucano, levou a pior, parece que dividiu com a parede, Antônio. E aí o Wallace pegou, ficou com a falta e ficou as dores ali pro Ceifador, tá aí deitado no chão, sentindo as dores. Tá caído aí, ó, camisa número 7 do Planaltina, ficou sentindo ali realmente o choque e com o tanque, né? Ficou sentindo ali o cotovelo, o Wesley Ceifador. Após o choque. E uma observação, Antônio, o Wallace Pernambucano, né, a gente está na quarta rodada, mas impressionante como ele está ganhando mais mobilidade, né, de acordo com os jogos que vão passando. Tá, é um jogador que não tem tanta velocidade, mas ele melhorou muito na explosão e também o fôlego. Né, a gente vê isso de acordo com os jogos que vão passando, né, ganhando o ritmo de jogo, que nas primeiras rodadas, né, apesar de toda a preparação, é no jogo valendo mesmo que o jogador evolui. Olha a chegada do capital, tentativa com o Renan Luiz. Pressiona ali o Marconi, tenta ficar com a bola, tira o Planaltina. Ícaro. O Ale já passou, o Ícaro prendeu, tentou o lançamento, a bola pelo meio. Escorou Juninho Arinos, a bola chega para o Frank. Contra-ataque do Planaltina. Frank prendeu, vai tentar a batida, Luan! Cai para fazer defesa, espalma Luan!
Escanteio para o Planaltina. A melhor chegada do Galo até aqui, Marcelo Gonçalo. Verdade, pegou aí a defesa desarrumada do Capital, aproveitou o contra-ataque, 3 contra 2. O Frank foi muito inteligente. O Juninho Arino pedia ali o passe à frente, mas o jogador acreditou na sua capacidade, deu uma bela conclusão a gol, mas Luan estava lá para tirar a bola e colocar pela linha de fundo. Mais uma cobrança para o Planaltina. Jackson Olivença coloca a bola na segunda trave. Tira a defesa do Capital com Lucas Oliveira. A bola sobra com Frank. Éder Lima chegou na marcação. Ele tenta o cruzamento. Bola na área. Wesley ceifador. O desvio. A bola vai para fora. Teve desvio ali. É novo escanteio para o Planaltina. Teve a oportunidade ali agora o Wesley ceifador. Coloca as mãos na cabeça ali. Lamentando a chance perdida. Antônio, e essa foi a quarta finalização do Planaltina na partida. Todas elas depois dos 25 minutos. Informações aí com João Paulo Nunes lá na beira do gramado. Marcelo Gonçalo está aqui comigo na análise nos comentários. Eu sou o Antônio Lacerda trazendo para você as emoções de Capital e Planaltina. Jackson Olivença colocou a bola na área, subiu Luan, deu um soco na bola. Vai sobrando ali para o Tonhão. Já chama ali a participação do Juninho Arinos. Tem marcação em cima dele, não passa pelo Deizinho. Deixou a bola sair ali para ficar com o lateral. Já cobra rapidinho buscando o Alê. Ali, tá pressionado. Tentou se livrar ali do Marconi, colocou a bola na frente e a falta foi marcada. Marconi fechou ali a passagem, o árbitro pegou falta, posse de bola do Planaltina. Tá ganhando confiança o Planaltina, hein? Já tem aí uns 5 a 10 minutos que o Planaltina tá sendo mais incisivo no ataque em busca aí do primeiro gol. Preocupação aí do técnico Paulinho Kobayashi, que já começa a falar com seu elenco. É o Ícaro quem se posiciona ali para a cobrança. Um detalhe também, né, Antônio? A volta do Juninho Arinos mostra mais entrosamento dele ali com o Ícaro, né, que é um jogador que ele jogou durante o Candango Série B, né? E está melhorando ali o funcionamento do meio de campo do Planaltina. Autorizada a cobrança. Ícaro colocou na área para o Wesley Luan! De novo o Luan aparecendo ali para salvar o Capital. Mais uma vez o Wesley ali com a chance de cabecear essa bola. O Planaltina insiste ali no ataque. Briga ali pela bola. Sobrou com o Romarinho. Ele tentou a tabela para receber na frente. Chegou o show. Fez o corte e colocou a bola pela linha lateral. Briga ali. Renan Luiz. Bola vai sobrando. Léo Lopes tentou ajeitar. Renan Luiz de novo. Chega o Wesley Ceifador e coloca a bola para frente. Não saiu não. Bola está em jogo. Aí o show. Aí carregando a bola ali o zagueiro do Planaltina. Show que é japonês. Show Imai. Tentativa ali pro Ícaro. Tava à frente ali o jogador do Planaltina. O impedimento já foi anotado e tem jogador caído, João Paulo Nunes. Jogador caído, né? Jogador que do Planaltina. Não consegui identificar ainda quem foi, mas vamos confirmar, já está se levantando ali, foi o 14 Alê, isso mesmo, Marcelo. Alê, portanto, caído ali no gramado. Paulinho Kobayashi aproveita ali, vai batendo um papo com seus jogadores, Jailson, Wallace Pernambucano por ali. Mas já se levantou o Alê, já está tudo ok com ele, a bola já vai voltar a rolar. Bora, Capital! Aproveita ali para se hidratar, né, nessa pequena pausa. E o clima, apesar de estar nublado, está bastante seco aqui, né, no estádio JK. Então aproveitaram ali para molhar um pouco a garganta. Tenta recuperar a bola para o Planaltina ali no campo de ataque, mas acaba cometendo a falta. Em cima ali do Everton Silva, posse de bola que favorece o Capital. Já passamos de 41 minutos. É o primeiro tempo do jogo, o Capital vai vencendo 3-0. Deizinho marcou aos 6 minutos, Jailson aos 13 e aos 17. Aí Luan. Éder Lima. Trabalhando mais uma vez com o Luan, dele para o Lucas Oliveira. Bola volta para o camisa 4, que é o Éder Lima. Renan Luiz pede na esquerda, bola para ele. Tenta o lançamento, boa bola na frente para o Romarinho. Vai chegando ali com a chance do cruzamento, a bola cruzada na área. Passou pelo Deizinho, vai sobrar para o Jailson. Ajeitou para a batida em cima do show. Fechou a porta ali o show, não deixou que a bola fosse na direção do gol. Lateral que favorece o Capital.
Esses lançamentos pela esquerda aqui do capitão são mortais, Antônio. Então, mais uma vez, o lançamento aqui na esquerda, buscando o ponto futuro. O Romarinho foi lá na velocidade, conseguiu fazer o cruzamento e não sei como o Doguizinho não conseguiu fazer a conclusão. Trabalha aí o Luan. Sai jogando mais uma vez com o Éder Lima. Tá pressionado ali o zagueiro do capitão. Tranquiliza ali o jogo, trabalha com o Luan. Dele pro Lucas Oliveira. Aí chegando a marcação, os zagueiros do capital vão trocando passes. Éder faz o giro ali para cima do Léo Lopes. Se virou com a bola, colocou na frente, deixou passar o Wallace Pernambucano, fez o corte Tonhão. Bola sobra ali com o Robert. Faz o passe pelo meio, boa jogada com o Alê. Ele tenta o lançamento, bateu no Léo Lopes, sobrou ali para o Renan Luiz. Éder Lima. Lucas Oliveira. Bola para o Marconi. Tentou evitar a saída pela linha lateral, não conseguiu. Camisa 8 do capital. Posse de bola aí do Planaltina. Chu. Tá pressionado ali. Trabalha na esquerda. Quem recebe é Jackson Olivença. Tentativa com o Ícaro. Tem marcação do Everton em cima dele. O Ícaro faz o giro. Tenta o passe pelo meio, tentava o Léo Lopes ali na entrada da área. O Lucas Oliveira fez o corte, deu de graça para o Frank. O Wesley Ceifador tentou a tabela. O giro do Léo Lopes, a bola vai para fora. Tiro de meta para o capitão. Wesley Ceifador chegou ali para tabelar com o Léo Lopes. Ele fez o giro e bateu para fora. Mais uma vez, outra vez o ataque do Planaltina, né? O Planaltina se insistindo ali no ataque. Conseguiu aí uma oportunidade com o Léo Lopes. O Léo Lopes que inclusive foi... Como o João Paulo estava falando, Léo Lopes fez parte do elenco do Planaltina que conseguiu o acesso na temporada passada, na segunda divisão. Ele chegou a sair do Planaltina, foi para o Samambaia, mas não foi utilizado e ele chegou aqui e voltou para o Planaltina por empréstimo. Aí o Everton colocando a bola ali na frente, falta marcada. Falta em cima do Deizinho. Mais uma vez a posse de bola do capitão. Tá ali o Felipe Guedes na bola, já recebe. Volta a bola até o Luan. Aí o passe pelo meio, Felipe Guedes. Lucas Oliveira. Buscou o passe ali com o Deizinho, passou da marcação, bola acabou escapando. Falta marcada, posse de bola do Planaltina. Já cobrada pelo meio, cobrada errada, Jailson ficou com a sombra. Também devolveu errado para o Marconi, que consegue recuar. Trabalha o capitão, de novo Jailson, agora com espaço, vai carregando pelo meio, deixou a bola ali para o trabalho do Romarinho. Renan Luiz abriu a jogada com o Wallace Pernambucano, já olhou para a área, tentou o cruzamento para o Deizinho. Antônio. A bola foi direto para fora, João Paulo Nunes. Viu a placa agora, 2 minutos de acréscimo. 2 minutos de acréscimo, vamos portanto até 47. Vai para a bola ali o goleiro Johnny. Vai recolocar em jogo. Recebe a bola de volta ali o Johnny. Pressionado pelo Wallace Pernambucano. Despacha a bola para frente. Tentativa ali do Ícaro. Bola sobra. Renan Luiz para fazer o corte. Tava impedido ali. O Wallace nem foi para a bola. Aí o Johnny tenta a ligação na frente. Vai subir o Léo Lopes, toca de cabeça, Ícaro tentou ajeitar para o Wesley Ceifador, deu certa jogada. Ele tentou passe pelo meio, foi travado, Éder Lima toca na bola, Romarinho. Volta o jogo ali para o Felipe Guedes. Toca de lado para o Lucas Oliveira. Aí o Marconi, Felipe Guedes. Romarinho recebe mais uma vez. Tenta o lançamento, bola ali para o Igor. Para o Igor não, perdão, para o Marconi. E a bola sai pela linha lateral, posse de bola que favorece o Planaltina. Antônio? Diga, Marcelo! Queria ressaltar aí também que contratação fez o capitão com a chegada desse zagueiro Éder Lima, né? Figura constante aí nas seleções dos meios esportivos aqui de Brasília. Ele tem 37 anos e já passou por Tianjin Teda lá do China, Vente Fória de Corfu lá do Japão e depois River, Sampaio Corrêa, Ferroviária até chegar no capital. Ele que foi
campeão da Série D do ano passado, juntamente com o professor Paulinho Kobayashi, pela Ferroviária. Vem trabalhando o capitão mais uma vez, o passe pelo meio do Jailson pro Deizinho. Fez o corte ali o Tonhão. Wesley Cefador está pressionado, tem o lançamento pro Ícaro. Ele faz o domínio, insiste, Lucas Oliveira toca na bola. Ela sobrou pro Wesley, vai puxando o contra-ataque do Planaltina. Carregou a bola pro meio, se livra ali também do Romarinho, ainda o Wesley Cefador. Agora se fecha todo o capitão. Jackson Olivença recebe ali na esquerda. Tem aberto ali o Frank, mas apita Rafael Diniz. Fim de primeiro tempo no estádio JK. Capital 3, Planaltina 0. Vamos para o intervalo. O João Paulo Nunes já está ali na beira do gramado. Já já vai bater um papo ali com os personagens do jogo nesta primeira etapa. Você acompanhando ao vivo aqui no estádio JK. Pelo canal da Federação de Futebol do Distrito Federal, a FFDF TV, e também pelo Nosso Futebol, Claro TV, canal 567. João Paulo já vai se preparando ali. E a gente vai ter a chance de ouvir Antônio, os personagens. Diga, João Paulo Nunes. Vamos falar agora aqui com o Jailson. Estava aguardando aqui. Vamos ouvir então, portanto, o Jailson, autor de 2 gols neste primeiro tempo. Ele que marcou aos 13 e aos 17 minutos. Vamos primeiro. Na verdade, vamos falar primeiro aqui com o Caio, Antônio. Caio, goleiro reserva do Planaltina. Caio, como você acha que a equipe pode melhorar, né, você vindo ali do banco de reservas, que a equipe pode evoluir para a segunda etapa, né? Conseguiu chegar melhor e nos últimos minutos. Como você pode, acha que a equipe pode reagir para essa segunda etapa? Ah, eu acho que um pouco mais de personalidade para jogar, para arriscar mais jogadas como o Franco tem feito. A gente está chegando, né? Está pecando um pouco na finalização, mas se a gente caprichar, a bola vai entrar e, se Deus quiser, né, a gente for capacitado, conseguir reverter esse resultado negativo. Obrigado, Caio. Agora vamos falar aqui com o Jailson, lembrando que foi uma recomendação, né, da assessoria do Planaltina, que liberou apenas o Caio, goleiro reserva, para falar com a gente. Agora estamos chegando aqui com o Jailson. Jailson autor de 2 gols, a estreia como titular, né, Jailson? 2 gols, estreando com o pé direito como titular, né? Feliz, primeiramente quero agradecer a Deus. Era um momento que eu estava esperando há dias e graças a Deus, Deus me deu essa oportunidade hoje. Feliz por poder fazer 2 gols. Quero glorificar o nome de Deus e oferecer para minha esposa, para minha mãe, para minha avó, para minhas tias, para minhas sobrinhas e todos meus familiares, minhas irmãs, enfim, quem sempre tem torcido por mim em todos os momentos. E o setor ofensivo do Capital respondendo muito bem, né? Os 6 gols foram todos marcados por atacantes, né? Praticamente todos os atacantes do Capital já marcaram gols no Canangão. Sim, a gente tem trabalhado bastante, né? O professor Paulinho tem pedido para que a gente finalize bastante, porque nessas horas que a gente tem que aparecer para poder fazer os gols, dar a vitória para o time. Mas tenho certeza também que somos um grupo e quem está dentro do campo ali sim vai estar correspondendo para poder fazer gol e ajudar a equipe. Obrigado, Jailson. Maravilha, ouvimos portanto aí os 2 lados nesta primeira etapa aqui do jogo, Capital e Planaltina. Capital vai vencendo por 3-0, a gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com os melhores momentos, as análises de Marcelo Gonçalo. Até já.
Alexandre desmontou o terceiro goleiro pra dar entrevista. No final, eles voltaram depois pra quê? Vai soltar, vai continuar os melhores momentos e o narrador vai comentar em cima, beleza? Estamos de volta, intervalo de jogo no estádio JK, você acompanhando o Capital e Planaltina, quarta rodada do Candangão BRB 2024. Estamos ao vivo na FFDF TV, pelo YouTube e também no Nosso Futebol, Claro TV, canal 567. Você acompanhando com a gente mais este grande jogo, Marcelo Gonçalo. Estamos vendo aí os melhores momentos da primeira etapa, em que o Capital consegue abrir 3-0 no placar. Queria que você analisasse pra gente como foi este primeiro tempo. É, o primeiro tempo, o início foi todo do Capital, né? Demorou poucos minutos aí para abrir o placar, 1-0. Logo em segundo, poucos minutos depois, fez 2-0. E não demorou também muito tempo, já tinha marcado o terceiro. Eu tenho aqui alguns números para fornecer. A gente vê, por exemplo, que a posse de bola no primeiro tempo foi completamente aí participada pelo Capital. São 62% de posse de bola do Capital contra 38% do Planaltina. E chutes a gol. Foram 4 chutes a gol do Capital, sendo 3 deles no alvo, e 5 chutes do Planaltina, sendo que 2 deles foram defendidos aí pelo goleiro Luan, que permanece invicto. E o que aconteceu? Depois do terceiro gol, a gente viu que o Capital literalmente tirou o pé do acelerador, né? Começou a administrar a partida. Foi aí no momento que o Planaltina começou a gostar do jogo, começou a ter ataques mais efusivos, teve 2 boas oportunidades, principalmente com o seu destaque Wesley Ceifador, que é o camisa número 7, mas todas elas bem defendidas pelo Luan. O jogo, que estava até então tranquilo para o Capital, começou a incomodar o técnico Paulinho Kobayashi. Com relação aí a esse excesso de vontade do Planaltina no final do jogo, que o Capital acho que não conseguiu se defender tão bem. Eu acho que na volta do intervalo, certamente o técnico deve ter falado alguma coisa para os seus jogadores para manter o foco, né, Antônio? Afinal de contas, não é porque está 3-0 que o jogo está acabado. Temos mais 45 minutos, mais acréscimos, e o Capital está indo bem, mas precisa manter o ímpeto dentro de campo para não poder sofrer esse susto. Já o Planaltina, a gente está vendo que está uma deficiência muito grande, né? Deficiência na defesa, deficiência também no meio de campo e no ataque, precisa ajustar algumas coisas. É isso aí, vamos para mais um intervalo rapidinho. Daqui a pouquinho a bola rolando para o segundo tempo de Capital e Planaltina na FFDF TV e também no Nosso Futebol. Até já!
estádio JK e já com alteração aí no capital para o segundo tempo, João Paulo Nunes. O Antônio, a equipe do capital vai trocar, vai tirar o Romarinho, camisa número 10, que está pendurado para a entrada do 17, Renan Mota. Portanto, alteração aí no Coruja. O Renan Mota está em campo no lugar do Romarinho. Alteração, portanto, no capitão já feita para este intervalo. E vem alteração também no Planaltina. O Planaltina vem preparando também uma entrada. Isso, Antônio. Vi que o show acabou indo direto para o banco de reservas e vai entrar o 20 Vandinho. 20 Vandinho, quem sai? E sai o 23, o show. Zagueiro estreante, né? Então a mudança e vai ter mais outra mexida. Vai entrar o camisa número 8, Honorato. Então o Honorato também, autor do único gol do Planaltina até aqui no campeonato, Honorato, vai entrar no jogo. Vamos ver quem é que sai para a entrada do Honorato. Vamos aguardar agora. Subiu a placa aí, saiu camisa número 15. Jackson. Isso, Jackson Olivença. Jackson Olivença, portanto, também deixando o campo. Saem Jackson e Xô. E entram Honorato e Vandinho. Já a bola rolando então para o segundo tempo de Capital e Planaltina. Eu sou o Antônio Lacerda, estou aqui na companhia de Marcelo Gonçalo e João Paulo Nunes, trazendo para você as emoções desta quarta rodada do Candangão BRB 2024 na FFDF TV e também no nosso futebol. O árbitro Rafael Diniz confere ali os últimos detalhes. Teremos a bola rolando mais uma vez aqui no estádio JK. Chegou a hora, bola rolando para a Capital e Planaltina, quarta rodada do Candangão BRB 2024. Trabalha ali o Ícaro, acabou perdendo a bola. Deizinho, escora ali o Marconi. Deizinho, ele e o Marconi vão fazendo a tabela. Renan Mota, a bola passa por ele, sobrou com o Frank, que faz o recuo. Já trabalhando ali o Tonhão. Wesley Ceifador, volta a bola até o Tonhão, pede na frente o Frank. Tentou devolução para o Wesley. Deu certa jogada. Wesley tenta avançar no campo de ataque. Chegou o Renan Mota. Chegou cometendo a falta. Antônio. Diga, Marcelo. Com relação às modificações, nada muda no capital. Apenas um meia no lugar de outro meia, que o Renan Mota também ocupa a mesma posição no campo. Já o Planaltino, uma mudança um tanto curiosa, né? Pelo jeito, o Honorato saiu mais para o meio de campo e o Robert, que era lateral, vai virar zagueiro definitivamente. E também a entrada aí do Vandinho, é um jogador atacante, né? Vai para cima aí a equipe do Planaltina. Wesley Ceifador recupera a bola ali no campo de ataque, volta o jogo, vai trabalhando com o Tonhão. Honorato busca ali o Frank. Tenta o lançamento, a bola foi direto ali para o goleiro Luan. Tranquilidade ali para o goleiro do Capital, que já tenta buscar ali o ataque. Já faz o lançamento, bola na frente. Chega ali a marcação para fazer o corte. Bola do Planaltina, último toque no Jailson. Aí o Planaltina tenta, bola passou pelo Léo Lopes. Vai chegando ali para o Éder Lima, que recua até o Luan. Luan abre a jogada, Deizinho faz o domínio. Carrega a bola pelo meio, esticou demais. Wallace Pernambucano, tapa de primeira, Tonhão aparece para fazer o corte. Bola não chega, Antônio, no Renan Mota. Diga, João Paulo. Em relação às mudanças, né, como o Marcelo falou, teve uma mudança de esquema também. Só um minutinho, João Paulo, porque o Capital recuperou essa bola perto da área. A tentativa do passe era para o Wallace Pernambucano, que não foi. Pode seguir, João Paulo. Então, como o Marcelo falou, o Robert virou zagueiro, né, e ele com ele, o Tonhão segue por ali, e o Honorato está fazendo ele também como terceiro zagueiro, e teve mudança no posicionamento do Wesley Ceifador, que agora está jogando de cabeça de área, assim como jogou na partida também contra o Real Brasil. Tonhão tocando a bola com o Honorato. Wesley Ceifador apareceu ali pelo meio, tenta o passe, bola passou ali pelo Vandinho. Marconi ficou com a sobra. Jailson, Éder Lima se livra da marcação, tenta a tabela ali com o Deizinho, tentava avançar ali o zagueiro, o Juninho Arino ficou com a bola. Recupera o Planaltina, olha o Ícaro, já levou a bola ali para a direita, tenta colocar na entrada da área, buscava o Léo Lopes, o passe não saiu legal, ficou tranquilo ali para o goleiro Luan. Luan já repõe a bola em jogo, trabalhando com o Lucas Oliveira. Prende ali o Lucas, está pressionado, toca no Everton Silva, a bola volta até o Luan.
Luan despacha a bola para frente. Wesley brigou ali com o Deizinho, melhor para o jogador do capital. Wallace pernambucano. Recuo errado ali, a bola ficou de graça para o Ícaro. Ale. Wesley. Tenta o passe à frente, Ícaro tocou para o Ale. O Ale não teve domínio. O Éder Lima ficou com a sobra e já busca ali o Jailson. Contra-ataque do capitão. O Jailson tenta colocar velocidade. Foi tocado ali o Jailson e vem cartão amarelo. Cartão amarelo para o 22, Robert. Merecidíssimo o cartão amarelo, viu, Antônio? Ele viu a passagem ali do Jailson em velocidade, viu que ia perder a jogada, foi direto nas pernas do jogador, esqueceu completamente a bola. Foi aí advertido com o cartão amarelo. Ficou sentindo ali o Jailson. Tentava ali a jogada, a tabelinha no contra-ataque. Acabou ficando no chão, como você reviu aí no lance. E o Marconi já se prepara ali para a cobrança. Tudo legal ali com o Jailson, não precisou nem da entrada do atendimento médico. O árbitro conversa ali com os jogadores, o Jailson vai se levantando. E vai autorizar o reinício da partida. Felipe Guedes. Trabalhando ali com o Jailson. Faz o passe pelo meio. Quem recebe é o Renan Mota. Jailson tentou colocar na frente. Renan Mota tentou ajeitar para o Wallace pernambucano. A bola ainda sobra com o Jailson. Voltou Felipe Guedes. Abriu a jogada. Marconi. Escorou a bola ali, tem a chance do cruzamento. Renan Luiz colocou na área, Wallace! Honorato salvou, a bola volta, vai sobrando! Gol! É do capital! Bate mais forte, emoção na torcida do Coruja! Renan Mota, o bate rebate na área, a bola sobrou para ele, que colocou no fundo da rede, e agora no estádio JK, Capital 4, Planaltina 0, Marcelo Gonçalo. É, mais uma ótima construção pela esquerda, Antônio, puxou a jogada ali, cruzamento na cabeça ali do Wallace pernambucano, defesa parcial do Johnny, a bola sobrou ali pro Renan Mota, muito bem posicionado, ele não titubeou, viu o gol vazio, tocou lá pro fundo das redes, quarto gol aí do capital neste início de segundo tempo, Antônio. Aí carregando a bola pro Planaltina, Malê tentou o passe ali à frente, já chegou a Eder Lima para fazer o corte. Mais uma falta ali marcada, pelo jeito vai sair mais um cartão amarelo, não? Só pediu a bola ali o Rafael Diniz. João Paulo Nunes, o detalhe do gol. Mais uma vez, Antônio, um gol bastante festejado pelos jogadores reservas, né, que abraçaram ali bastante o Renan Mota, que é um dos remanescentes da equipe do Capital de 2023, né, e marcou seu primeiro gol com a camisa do Coruja. O Capital, que tinha 4 gols até a terceira rodada nesse jogo, faz mais 4, chega a 8 gols marcados por 7 jogadores diferentes. Aí o Alê. Bola chega até o Wesley Ceifador, passe errado, deu de graça ali pro Deizinho. Tentou o lançamento, Honorato bloqueou, bola sobra com o Renan Mota. E aí o Honorato chegou cometendo a falta. Reclama ali o Juninho Arinos, o Honorato também vai ali reclamar com o árbitro Rafael Diniz. E vai sair cartão pro Juninho Arinos, pela reclamação ali com o árbitro Rafael Diniz. Isso mesmo, Antônio, cartão amarelo para o camisa número 5, Juninho Arinos, né, que... após a marcação da falta, reclamou que tinha sido só na bola ali e acabou levando aí a advertência do árbitro Rafael Diniz. Vai para a bola então ali o Capital, bola no círculo central para sair jogando mais uma vez. Capital vai vencendo por 4-0, o vice-líder do Candangão BRB 2024 com esse resultado. Éder Lima, Renan Luiz encosta, a bola passou por ele, o Ale faz o corte. De novo ali o Renan Luiz, agora na cobrança do lateral. Ele tenta a jogada na linha de fundo, deu certa jogada ali com o Deizinho, na verdade com o Renan Mota que aparecia por ali. A bola cortada, novo lateral que favorece o capital. De novo ali o Renan Luiz. Marconi, volta a bola para o Renan. Ameaçou ali o cruzamento, tenta levar para a linha de fundo, agora sim colocou na área, Tonhão faz o corte. Vai proteger ali o Renan para ficar com mais um lateral.
encosta por ali o Jailson, vai chegando também o Marconi, ele tenta colocar a bola para dentro da área, o Wallace Pernambucano tentou ali fazer a parede, vai brigando ali a equipe do Capital, mas o Rafael Diniz já subiu a mão ali, indicando que tinha impedimento no ataque do Planaltina. Antônio, temos público e renda aqui no estádio JK, público de 1.185, renda de R$12.070. Maravilha, público de mais de 1.000 pessoas presentes aqui, portanto, no estádio JK. Vai trabalhando o capitão, tenta chegar mais uma vez pela esquerda, a bola para dentro da área, Deizinho de cabeça, a bola saiu fraquinha ali, tranquilizando para o goleiro Johnny. Johnny já vai recolocar a bola em jogo, já buscando o ataque. Tentativa ali do toque de cabeça, o Ícaro vai brigar pela bola, consegue fazer o domínio, não passa pelo Éder Lima. Lucas Oliveira, tabelou ali com o Renan Luiz. Sai jogando o capital mais uma vez. E a bola recuada. Luan. Aí o Lucas Oliveira. Marconi. Luan. Lucas Oliveira recebe mais uma vez. O Marconi pede. Bola para ele. Chega a marcação. Trabalha o jogo com o Everton Silva. Pressionado pelo Frank. Carrega a bola para o meio. Foi puxado pelo Frank. Antônio. Diga, Marcelo. Não sei se você reparou, mas já nesses minutos iniciais, se você está vendo que os jogadores do Planaltina estão apelando um pouco mais para o combate físico, né? Antes tinha muita liberdade no primeiro tempo, certamente deve ter sido orientação do técnico Cupilo não deixar os atletas do Capital à vontade. Então estão aí usando meio que um antijogo, né? Puxar a camisa, usar o pescoção, empurrões e etc e tal. Só que o problema é que isso aí vai acarretar em punições da arbitragem. Com você, Antônio. Olha o Capital chegando mais uma vez com o Jailson, tentou o passe no meio da área, foi bloqueado. Mais uma recuperação de bola no ataque ali do Capital. Sai o Tonhão, passe ficou curto. Arruma ali a jogada o Ícaro, trabalha com Wesley Ceifador. Tonhão pede de novo, Wesley prende. Volta o jogo ali para o Honorato. Busca ali agora a participação do Robert. Robert vai carregando a bola, tem um pouco de espaço ali para avançar. Espera o time se posicionar à frente. Buscou o passe ali com o Léo Lopes, tentativa com o Vandinho. Ele faz o giro ali para cima da marcação. Renan Luiz só protegeu para ganhar o lateral. Já passamos de 10 minutos, segundo tempo de jogo. Capital vai vencendo 4-0. Olha a sobra de bola para o Planaltina, Marconi. Apareceu ali para ficar com ela. Recupera para o Capital. Capital que agora trabalha com o Éder Lima, dele para o Luan. Já recebe por ali o Lucas Oliveira. Marconi, a bola, passe saiu errado. Frank, Ícaro, tenta o domínio. Faz o passe buscando o Juninho Arinos. Chama ali a participação do Robert. Ele tenta o giro do Alê, perdão. O Alê ali tentou o giro, o passe ficou curto, brigou o Wallace Pernambucano. A sobra é do Capital. Renan Mota recebeu ali pelo meio. Abre o jogo para o Wallace Pernambucano, de primeira ali para o Jailson. Jailson vai partindo com a bola, o Deizinho já passou pelo meio. Ele volta o jogo trabalhando com o Marconi. Abre a jogada na direita, quem recebe é Everton Silva. Na tabela com o Jailson, Frank. Antecipa ali, faz o corte, tenta o lançamento. Coloca ali o Léo Lopes para correr. Sai do gol, Luan dá um chutão para frente. Afasta a bola de qualquer jeito. Frank tentou o domínio, a bola saiu pela linha lateral e a posse é do Capital. Esse domínio do Frank foi qualquer coisa, hein, Antônio? Tentou ali fazer o domínio e seguir no campo de ataque, né? Acabou não conseguindo dominar a bola o Frank. Everton. Encosta ali o Jailson. Bola para ele. Trabalha bem ali com o Felipe Guedes, o passe saiu errado, recupera o Planaltina. Aí o toque pelo meio, Vandinho vai para cima da marcação, Éder Lima fez o corte. Depois a bola foi sobrando à frente e a falta marcada, a bola tocou no braço do jogador do Capital. No bate-rebate ali, o Planaltina não teve vantagem, o árbitro Rafael Diniz, a gente vai vendo de novo, a bola toca no braço do Felipe Guedes. E o árbitro Rafael Diniz para o jogo, marca falta, falta frontal perigosa a favor do Planaltina. Vai ajeitando a bola ali o Ícaro. E o árbitro Rafael Diniz muito bem na partida, né, Antônio? Controlando bem o jogo, né? Não à toa foi o árbitro das duas finais, né, do Candangão de 2023. Frank também está ali na bola posicionado. Dois jogadores ali posicionados, o Luan vai organizando a sua barreira. São 5 jogadores do Capital ali na barreira. Agora saiu o Marconi. Ficam 4.
Vai para a cobrança o Ícaro. O Frank já saiu. Ícaro partiu para a bola em cima da barreira. Vai tentar evitar ali o Renan Mota que ela saia pela linha lateral. Deu certo. Fica com a bola o capitão. Éder Lima. Antônio. Diga, João Paulo. Vem mudança pelo lado do capital. Vai entrar em campo 21. O jovem Leozinho, cria da base do capital. Leozinho que já tem gol no campeonato. Olha a bola esticada ali pelo Lucas Oliveira para o Everton Silva. Norato consegue fazer o giro ali, ficar com a bola e a falta marcada em cima dele. Vamos então para a alteração, João Paulo Nunes. Então entra o Leozinho com a 21 e sai o 11 e autor de dois gols, né, o Jailson. Então, grande jogo aí do Jailson, em sua estreia como titular com a equipe do capital. E se torna, né, também o artilheiro do Coruja no Candangão até o momento. Vai deixando o campo aí, portanto, o Jailson marcou aos 13 e aos 17 do primeiro tempo. E Antônio, diga. Pelo lado da equipe do Planaltina, quem está aquecendo ali é o Netinho e o camisa 19, Carangas, também começa ali um trabalho de aquecimento. Então já podemos ter mais duas alterações também no Planaltina, que vai tentando chegar ao ataque. Já recupera a posse de bola o capitão. Tentativa do passe ali pelo meio. A bola chega para o Renan Mota. Ele joga para o Deizinho. Deixou a bola escapar o Deizinho. Sai jogando bonito ali o Wesley Ceifador. Tem o Frank aberto na esquerda. Ele carrega, prefere o passe pelo meio. Ícaro fez o domínio. Tentava o passe para o Vandinho. Foi bloqueado. Tira a defesa do capitão mais uma vez. Renan Mota. Está pressionado, foi para o chão, falta do Juninho Arinos. Posse de bola, volta para o capital. Chegamos aí a 15 minutos, é o segundo tempo do jogo. Amanhã, fechando a quarta rodada do Candangão BRB 2024, teremos Samambaia e Real Brasília. Esse jogo vai ser às 8 da noite, lá no estádio Cerejão, em Taguatinga. Bola esticada ali pelo capital. Chega o Robert ali na cobertura, coloca a bola pela linha lateral, posse é do capital. Vai chegando o Coruja mais uma vez ali pela esquerda. Felipe Guedes recebe. Renan Mota aparece ali no meio para receber a bola. Trabalha mais uma vez com o capitão Felipe Guedes. Tentativa do passe à frente. Bola não saiu legal. Briga pela bola o capitão. Bola sobra com o Planaltina. Wesley Ceifador já viu a passagem do Frank. Lançamento para ele. Cara a cara com o Luan. Por baixo o goleiro Luan para fazer o corte. Protege ali o Everton. Coloca a bola para frente. Sobra ali com o Renan Mota. Tentou se livrar da marcação do Ícaro e sofreu a falta. Intervenção precisa do Luan, né? Viu que estava um pouco adiantado. Ele poderia ter ido nos pés do jogador, mas para não correr riscos, fez o toque com os pés e aliviou o perigo. Everton. Trabalhando ali com o Lucas Oliveira. Luan. Aí o Éder Lima. Renan Luiz recebe na esquerda. Volta a bola até o Luan. Sobe a marcação para a Planaltina. Marconi jogando a bola mais uma vez ali para o Luan. Sem pressa ali o goleiro do capital. Toca de lado para o Lucas Oliveira. Mais uma vez o jogo com o Luan. Felipe Guedes. Lucas. Luan, Renan Mota, já busca ali o passe mais à frente, tentativa da tabela deu certo. Bola chega no Everton Silva, Felipe Guedes passou, Everton Silva tentava ali o passe, não conseguiu colocar ali para frente. E agora teremos as alterações no Planaltina, João Paulo Nunes. Sai o camisa 9, o Léo Lopes, e entra o camisa número 17, o Netinho. Aí também vai sair ali com a 19 o Carangas. Vai entrar o Carangas. Isso, vai entrar o Carangas. E vai sair o 16, o Frank. Estão saindo Frank e Léo Lopes, entrando Netinho e Carangas. Essas alterações aí na equipe do Planaltina. Tabela ali do Deizinho. Já chegou no Everton Silva, invadiu a área na linha de fundo. Toque para trás, o Wallace Pernambucano. Sobrou a bola! Travado na hora do chute, Leozinho. E o jogador do Planaltina ficou caído lá no meio da área. Vamos ver de novo esse lance. Para ver se foi uma bolada ali, né, no jogador do Planaltina. A gente vê como a bola vai sobrando ali para o Everton Silva. Ele carrega para a linha de fundo, passe para trás. A bola sobra para o Leozinho.
Me parece que foi o Juninho Arinos, Antônio. Pela disposição ali do Wallace Pernambucano, parece que ele tentou fazer de letra o gol. Acabou não saindo como desejado e a bola sobrou ali pro Leozinho, que foi travado pela marcação. Isso, era mesmo o Juninho Arinos que estava caído. Já está de pé, tudo legal com ele. Marconi tentou o passe, foi bloqueado pelo próprio Juninho Arinos. Já busca o passe para o Ícaro. Chegou na marcação, Lucas Oliveira chegou com falta e vai sair cartão amarelo para o camisa número 3 do Capital. Primeiro amarelo para o Capital no jogo. Aos 18 minutos do segundo tempo, Lucas Oliveira. É, Antônio, teve uma confusão aqui que o Juninho Arinos tentou repor rápido o jogo. O Renan, né, tentou atrapalhar ali a cobrança, acabou sobrando um braço no rosto ali do Renan Mota. E agora o Rafael Diniz dali, uma bronca. Mas os jogadores também já deram um aperto de mão, já se resolveram ali. Né, os jogadores de Planaltino e Capital. E o Arinos já tem amarelo, né? É, tem que tomar cuidado aí o Juninho Arinos. Aí o Honorato, ele quem vai recolocar a bola em jogo. Faz o passe ali pelo meio, tentou sair com a bola ali. O Alê, chegou o Renan Mota na marcação, chegou cometendo falta. Tá caído agora o Alê. E ele gritou bastante ali na hora do choque, viu, Marcelo? Foi muita força ali o Deizinho. O Alê não estava esperando a dividida. Acabou caindo ao chão ali, falta marcada a favor pro Planaltina. Mas já foi lá, pediu desculpa, foi mal aí e tal. Tudo certo. Tudo bacana. Posse de bola segue com o Planaltina, Tonhão na bola. Honorato. Tentou o lançamento ali à frente, deu certo com o Vandinho. Ele domina, Wesley passou, bola para ele. Wesley ceifador, faz o cruzamento, bola na área. Chega a defesa ali para fazer o corte com o Felipe Guedes. Jogou em cima da marcação do Ícaro e é tiro de meta para o Capital. Partidaça mais uma vez do Felipe Guedes. Como ele, aquele jogador que apoia demais a defesa, sempre está no lugar certo, na hora certa. E ali estava mais uma vez, evitou o perigo ali, estava passando a equipe do Capital. 20 minutos, segundo tempo de jogo, esse é o Candangão BRB 2024. Você acompanha aqui na FFDF TV no YouTube e também no nosso futebol, canal 567 da Claro TV. Avança ali o Marconi, tenta se livrar da marcação, já faz o passe buscando o Leozinho. Tabela ali com o Wallace Pernambucano, tentativa era pro Deizinho. Chega ali fazendo o corte Tonhão. Briga o Planaltina no campo de ataque, o desvio ali do Carangas. A bola vai sobrando tranquila pro Éder Lima. Tabela ali com o Renan Luiz para sair jogando. Antecipou para fazer o corte ali o Netinho. Volta ali o Marconi, recupera pro Capital. Renan Luiz. Éder Lima. Tenta o passe à frente ali, chega mais uma vez o Alê, dessa vez ele quem faz o corte e coloca pela lateral. É, Antônio. Oi. O técnico Paulinho Kobayashi não gostou nada dessa perda de bola ali na defesa e gritou, tá pedindo para tomar gol, é? Não gostou nada ali da equipe sair jogando para aquele lado, né? Acabou quase levando ali uma jogada de perigo. Vai pra bola ali o Renan Luiz para recolocar em jogo. Despacha a bola para frente, buscando ali o Wallace Pernambucano. Robert faz o corte. Bola ganha altura ali. Vem a briga pelo alto, o Alê toca na bola. Novo lateral para o Capital. Só complementando, né? Depois o técnico Paulinho Kobayashi falou, né? Vamos tirar da zona de pressão. Então, para não correr risco ali atrás, o técnico Paulinho Kobayashi orientando a equipe. E mais uma saída errada, Netinho ficou com a bola, Vandinho acionou ali na frente o Carangas, rolou pelo meio, a chegada era para o Vandinho, chega a marcação para fazer o corte, briga o Wesley, o toque de calcanhar para o Ícaro, chega antes dele ali o Everton, toca na bola, a sobra do Wesley ceifador, ele tenta a tabela com o Vandinho, toca na frente para o Wesley, evitou a saída pela lateral, não evita pela linha de fundo. Tiro de meta para o Capital mais uma vez, o Capital vai vencendo 4 a 0, no primeiro tempo o Deizinho marcou um, Jailson marcou duas vezes nessa segunda etapa. O Renan Mota completou aí o placar de momento do jogo. Lembrando que nessa rodada já tivemos um empate entre Brasiliense e Paranoá, 0-0. A vitória do Gama, Ceilandense 0, Gama 1. E tivemos também a vitória do Ceilândia 6-0 para cima do Santa Maria. Amanhã, fechando a quarta rodada, Samambaia e Real Brasília, 8 da noite, no Estádio Cerejão. Renan Mota.
Aí o Leozinho, chega a marcação ali, Leozinho passou por ele, já fez a tabela, abriu a jogada para o Marconi, tem a chance do cruzamento, tentou devolver para o Leozinho, a bola desviada, vai sobrando tranquila para o goleiro Johnny. Antônio. Diga, Marcelo. Com essas modificações, o Planaltina está praticamente com 5 jogadores de ataque, né? Temos Carangas, Ícaro, Netinho, Vandinho e também o Wesley Ceifador, ou seja, vai para o tudo ou nada realmente o Planaltina nessa reta final de jogo. E vai sofrendo mais um ataque ali do Capital. Rouba a bola bem ali. Na bola. Chegou o Honorato, o Tonhão, para fazer o corte. Aí o Netinho carrega a bola pelo meio. Se livrou do Renan Mota. Pode abrir a jogada na direita. É o que ele faz. Já vem o passe por ali buscando o Ícaro. Olhou para a área. Netinho encostou. Recebe. Tenta se livrar da marcação. Wesley protege ainda Netinho. Ah, tentava o passe ali para o Carangas. Chegou brigando por ali o Lucas Oliveira. Bola estourada, ainda sobra, Ícaro, Netinho. Prende ali a bola, Netinho. Volta o jogo, Juninho Arinos, Honorato, de novo Juninho Arinos. Chega o Marconi na marcação. Ele recua então até o Robert. Pressionado pelo Leozinho, busca a jogada com o Vandinho. Já fez o giro, chega o Marconi na marcação. Honorato. Recebe Netinho. Tentou o passe ali, a bola foi forte demais. Chega o Renan Luiz primeiro, faz o corte para o Capital. Já esticou ali para o Leozinho. Faz o passe pelo meio buscando o Renan Mota. Tem a chance do lançamento. A bola na ponta esquerda mais uma vez. Olha a chegada do Leozinho, a batida! Para fora! Já colocou na frente, ajeitando. Bateu cruzado o Leozinho, a bola foi para fora. Vamos chegando a 25 minutos. E o Capital vai vencendo por 4-0, mais um contra-ataque, Marcelo Gonçalo. O lance foi bonito, né? A esticada de bola para o Leozinho, ele foi, despachou de primeira, só que ele poderia ter avançado mais, né? Poderia ter chegado mais perto do gol, poderia ter mais chance de marcar. Vai chegando ali o Wesley Ceifador. Tentou a tabela ali com o Netinho, a bola passou por ele. Já vem o corte do Capital, que já busca mais um contra-ataque. Leozinho partiu com a bola, tentou o passe, foi bloqueado pelo Robert. Bola sobrou no meio. Trabalha Wesley Ceifador. Abre a jogada para o Ícaro. Netinho passou. Bola para ele dentro da área. Saiu o Luan para ficar com ela. Tony. Diga, João Paulo. Vai ter mudança dupla aqui pelo lado da equipe do Capital. Vem aí o zagueirão com a camisa número 13, Domingues. E vem estreia jogador cria da base, 19, Rian. Vamos aguardar aí a placa subir para confirmar as alterações. Já já, portanto, Domingues e Rian entrando no Capital. Capital que vai trabalhando a bola ali com o Éder Lima. Artilheiro, né, da temporada passada, o Rian Pablo, revelado aqui na base do próprio Capital. Fez 6 gols na Copinha e 26 gols na temporada passada, Antônio. Aí, portanto, o destaque do Rian, impedimento anotado ali no ataque do Capital. E nós vamos para as alterações, João Paulo. Pô, camisa 9, Wallace Pernambucano, e entra o 19, Rian Pablo. Rian, portanto, entrando no lugar do Wallace Pernambucano, o aniversariante do dia, acabou saindo sem marcar o seu gol. E deixa o campo, camisa número 3, Lucas Oliveira, para a entrada do 13, Domingues, né, que também estreia com a camisa do Capital. Lucas Oliveira estava amarelado, substituído pelo Domingues, e o Rian em campo, Marcelo Gonçalo. Mais modificações pontuais, né? Sai um zagueiro, entra outro. Primeira participação aí do Domingues no time. E o Rian Pablo também, primeira oportunidade dele. O jogo tá tranquilo, tá 4-0. Aí dá uma rodagem para esses garotos no Capital. Bola vai chegando ali pro Leozinho. Briga com o Netinho, melhor pro jogador do Planaltina. Faz o giro, toca a bola mais à frente ali buscando o Alê. Ele tenta proteger, chega o Marconi na marcação, ainda Alê. Abriu a jogada, buscando na esquerda o Wesley Ceifador, mas o passe foi forte demais. Não deu ali para o Wesley. Everton já buscava ali o Rian. Bola foi cortada pelo Honorato. Recuada agora até o Tonhão, que trabalha com o Robert. Robert tenta o lançamento. Ícaro desvia de cabeça. A bola passa pelo Carangas. Fica tranquilo ali para o Luan. Aí o Felipe Guedes. Fez ali o lançamento, a bola desviada, não chega para o Deizinho. Vai sobrar para o Rian Pablo, já colocou na frente. Renan Mota tenta passar pela marcação, a bola vai sobrando, o Robert corta.
coloca a bola pela linha lateral. Rian colocou na frente ali, o Renan Mota ia ganhando na velocidade. E o capital avança mais uma vez. Leozinho já olhou para a área, tenta opção de passe, encostou por ali o Rian, tenta tirar da marcação do Juninho Arinos, não passa por ele. Trabalha o Planaltina para sair do campo de defesa. Aí o Juninho Arinos está pressionado. Fez o giro ali para cima do Rian, joga a bola com o Netinho. Netinho tentou abrir a jogada, deu a bola nos pés do Renan Mota, tentou por cobertura, pra fora, um tapinha do Johnny, o Renan Mota ia marcando um golaço, Marcelo. Olha, Antônio, se essa bola entra, para tudo, meu amigo, ia ser um golaço. Ele viu realmente, o Johnny estava adiantado, tentou essa belíssima cobertura aí, sorte do Johnny que ele conseguiu ali com a ponta da luva desviar pra, por cima do gol. Quase, quase um golaço aqui no estádio JK. Agora o Renan Mota e o Everton Silva vão se posicionando ali para a cobrança do escanteio. E vem mais mexida aí no capital. Vem aí o camisa 20, o Deivão. E vem a alteração no Planaltina também, hein, João Paulo Nunes? Isso, vem a alteração também no Planaltina. Vai entrar o camisa número 18, o Índio. Já já, portanto, as alterações não. Tem jogador caído ali no gramado. Então o árbitro pede para esperar e já teremos provavelmente aí as alterações dos dois lados. Quem está sentindo ali provavelmente é o Deizinho, né? Provavelmente vai ser ele que vai sair para a entrada do Deivão. É, tá tendo um alongamento ali, né, o Deizinho. E tá saindo o Wesley Cefador para a entrada do 18, né, o Índio. Wesley Cefador, portanto, deixando o jogo. Índio está em campo com a camisa número 18 no Planaltina. E já já teremos a entrada do Deivão, camisa número 20. Deivão que também já tem gol marcado no campeonato. O árbitro já pediu ali a marca para retirada do jogador do Capital. Estamos aí com 30 minutos. Segundo tempo de jogo, o Capital vai vencendo 4-0. Eu sou o Antônio Lacerda, estou aqui com o Marcelo Gonçalo, também com o João Paulo Nunes, trazendo para você as emoções da quarta rodada do Candangão BRB 2024. É, e tá deixando o campo com dores ali, o Deizinho agora subiu a placa, confirmando na saída do número 7, entra o 20, o Deivão. Os dois times então gastando aí as suas últimas alterações. Vamos para a cobrança do escanteio, já já o Marcelo comenta. Já autorizada a cobrança. Vai para a bola o Everton. Já faz o levantamento, bola na área, tentativa do toque de cabeça, a bola vai para fora, já primeiro ali. Participação do Domingues tentando o seu gol, Marcelo, as alterações em Planaltina e Capital. É, a entrada do Deivão no lugar do Deizinho, Deizinho teve uma participação discreta, né? Não teve tanto aproveitamento. Entra aí o Deivão, que tem uma característica mais de ser centroavante. Por outro lado, está entrando aí o zagueiro Domingues, que também é da mesma posição do Lucas Oliveira, só que ele tem um poste mais alto. Então olha o Deivão chegando, o toque para trás, a bola bateu no jogador do Planaltina, voltou Tonhão de novo para fazer o corte. O árbitro sinaliza ali que a bola bateu no corpo do Tonhão no primeiro lance. O pessoal chegou a pedir um pênalti ali. Viu alguma coisa, Marcelo? Ou a... concorda ali com o Rafael Diniz? Na verdade, a bola tocou no corpo, né, do zagueiro antes de tocar no braço. Então, tudo legal, realmente, a arbitragem está correta, Antônio. Na seguida ali, o corte de cabeça, mais um escanteio. Vai para a bola mais uma vez ali. A equipe do Capital para colocar essa bola na área. Renan Mota já está ali preparado, já foi autorizado. Colocou a bola para trás ali na área, tentativa do toque, a bola vai sobrando com o Planaltina. O Índio tem a chance de puxar o contra-ataque. Já se livrou do primeiro marcador, fez o passe para o Netinho, mas a bola saiu forte ali para o Netinho, vai ficar com ela o Leozinho. Aí o Renan. Renan Luiz trabalhando com o Renan Mota. Éder Lima. Tira ali a marcação do Carangas. Busca a jogada com o Domingues. E a bola voltando até o Luan. Felipe Guedes. Pressionado pelo Juninho Arinos. Voltou ali para o Luan, que sai jogando com o Marconi. O Índio pressiona. Marconi foi para o chão. Falta marcada. No lance passado, o Juninho Arinos foi com o cotovelo por trás ali do Felipe Guedes. Nesse momento aí o juiz chama os dois ali para uma conversa particular, porque realmente um lance
desleal daí do jogador do Planaltino e desnecessário também. Que já falamos, né? Já está aí amarelado o Juninho Arinos. Tem que tomar cuidado ali, o árbitro agora pedindo cabeça para os jogadores do Capital. Chega o Netinho também ali para conversar com o Rafael Diniz. E o árbitro já vai autorizar o reinício da partida. Domingues sai jogando ali com o Éder Lima. Recebe Renan Luiz. Leozinho já passou na esquerda, tentativa do lançamento para ele. Passou pelo Robert. Leozinho na velocidade, o passe no meio. Olha a chance do capitão, Johnny! A sobra é do Marconi, vai bater! Tira a defesa! Escanteio para o capitão! Vamos ver o lance de novo. O Leozinho chega. Primeiro a defesaça do Johnny. Com os pés ali salvando o Planaltina. Aí o Marconi bateu. Quem tirou foi o zagueirão ali, o Tonhão, com a ponta do pé, Marcelo. Quase, quase. Mais uma vez, ótima chegada pela esquerda, Antônio. Passando por aqui daquele setor, correria do Leozinho. Cruzamento, a chegada ali, a conclusão. Deu ali para a defesa do Johnny. No rebote, foi ali, sobrou para o Marconi, que foi salvo ali o lance pelo zagueiro Tonhão. Bola esticada para o Everton Silva. Não deu para chegar ali antes que ela saísse pela linha de fundo. Segue 4-0 para o Capital. Mais uma vez agradecendo você pela companhia, pela audiência na FFDF TV, no YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal, também no canal Nosso Futebol. Tonhão. Carregando a bola ali o Robert. Tenta o lançamento buscando Carangas. Ele desvia de cabeça para chegar no Ícaro. Fez o domínio. Tem a chance ali do Carangas mais uma vez. Ele prefere a batida direta. Luan de novo. Escanteio para o Planaltina. O Planaltina teve poucas chances. E quando chegou, Luan fechou tudo, Marcelo. Segue sem sofrer gols o goleiro do Capital. Hoje a gente pode dizer que o Luan realmente trabalhou, né? Além dessa defesa espetacular, teve outros dois lances que ele foi exigido. Está se mantendo invicto ainda o goleirão Luan. 385 minutos sem sofrer gol. Vai para a bola. O Ícaro colocou na área, segunda trave. Sobe ali, ajudando a defesa do Deivão. Fez o corte, a bola sobra com o Vandinho. Planaltina segue no ataque. Vai para cima da marcação. Vandinho colocou na área de novo. Sobe Éder Lima para fazer o corte. Tenta puxar o ataque ali o Rian. Já buscou o passe na frente. Na velocidade o capital do Leozinho. Vai avançando o Leozinho. Invadiu a área. Tem a chance. O cruzamento. Chega Robert. O Leozinho tentou o passe no meio da área. O Robert chegou para fazer o corte. É novo escanteio para o Capital. Jogada dos cria da base, né, Antônio? Puxada de contra-ataque aqui do Leozinho. Ele tentou servir o seu companheiro Rian, estava na área, mas teve o corte providencial do Robert, que entrou muito bem na zaga, aliás, o Antônio. Ele que substituiu o Xô, está lá, está trabalhando muito bem na zaga ao lado do Tonhão. Vai para a bola o Everton Silva, já preparado ali para a cobrança. Autorizado pelo Rafael Diniz. Everton colocou a bola na área, segunda trave, a bola vai passando por todo mundo. Afasta Netinho, quem fica com a sobra. O Planaltina tenta buscar mais um ataque ali com o Vandinho. Colocou na frente para o Ícaro. Chega ali na corrida, tentou colocar na frente o Renan Luiz. Chega na cobertura e faz o desvio. Bandeira, pelo amor de Deus. Bola já cobrada, busca ali o Netinho. Tenta achar espaço, tenta se livrar da marcação. Netinho, dois em cima dele. Volta o jogo ali para o Ícaro. Fez o passe para o Vandinho. Já invadiu a área, pedalou, tenta achar espaço para o chute. Vandinho foi bloqueado, sobrou para o Ícaro. Tentou a tabela com o Índio. Marconi protege, Renan Mota. Tira a defesa ali com o Felipe Guedes. Ela sobra com o Alê. Robert vai carregando a bola. Tenta o chute de longe, a bola vai para fora. Tiro de meta para o Capital. E sentiu, Antônio. No momento do chute, acabou sofrendo ali umas dores. Está deitado ali no gramado. Parece que são cãibras. Ele que chegou recentemente, né, ao Planaltina. Regularizado essa semana, o Robert. É, fazendo a sua estreia aí, arriscou esse chute. E lembrando que os dois times já fizeram as 5 alterações. Então, se sentir aí o Robert não puder continuar no jogo, o Planaltina vai ficar com um a menos. Domingues. Luan.
Já busca ali o Renan Mota. Tentou antecipar o Honorato, tentou antecipar, a bola sobra. Índio tentou a batida, bate em cima do Domingues. Sobra com o Juninho Arinos, briga ali com o Marconi. Voltou ainda para o Juninho Arinos. Robert, Netinho. Tenta se livrar da marcação ali do Felipe Guedes, ainda Netinho. Tentativa ali da tabela, o Carangas fez o giro, abriu a jogada na direita. É para o Aleixo, chega Leozinho na marcação. Consegue o desvio ali, ela sai pela linha lateral. Ainda há pouco uma dividida fortíssima ali do Honorato junto do Renan, que doeu, viu? Foi muito forte ali o Honorato. Briga ali o Planaltina, tenta chegar na linha de fundo, o Vandinho não consegue. A bola sobra com o Leozinho. Tentou esticar ali buscando o Rian. Deu de graça para o Juninho Arinos, que tem a chance do cruzamento. Já olhou para a área, colocou para dentro da área. O Luan subiu, ficou com ela. E o Luan já busca o contra-ataque. Já aciona lá na frente o Rian. Ele vai chegar na bola. Chega antes dele ali, toca na bola. O Tonhão e coloca pela linha lateral. O Planaltina está atacando com todo mundo. O Antônio está acabando deixando ele desguarnecido a defesa. Hein? Os contra-ataques do Capital podem ser mortais. Aí, 4-0. Restando aí um pouco mais de 10 minutos para acabar o jogo. Então, preocupação ali do técnico Hugo Pilo para não se lançar demais para o ataque e acabar desguarnecendo a defesa. Planaltina aqui começou a rodada na nona colocação, segue em nono, né, com essa derrota. Pode ser ultrapassado aí pelo Samambaia. Se o Samambaia empatar com o Real Brasília, pode passar aí o Planaltina no saldo de gols. Mais um passe errado ali. Na tentativa de triangulação do Capital, a bola saiu pela linha lateral. Tem a posse do Planaltina no campo de defesa. Semana que promete ser movimentada aqui no Distrito Federal, né, Antônio? A gente tem o jogo de segunda-feira, né, entre Samambaia e Real Brasília, um jogo de duas equipes que estão querendo escapar da zona do rebaixamento, e logo na quarta-feira tem um clássico, o Gama e Brasiliense, né? Tem jogo na segunda, tem jogo na quarta, na quinta e na sexta. Muita emoção aí para você acompanhar do Candangão BRB 2024 ao longo dessa semana. Aí o Vandinho tenta partir para cima da marcação. Recebe Netinho. Tem a marcação ali do Marconi, carrega a bola, faz o passe para o Juninho Arinos. Chegou o Renan Mota na marcação, a bola sobrou para o Netinho. Ele tenta abrir espaço para a batida. Fez a jogada ali pela direita para o Alê. Evita a saída pela linha de fundo. Ainda Alê tem a chance do cruzamento. O Netinho pediu atrás, ele preferiu colocar na área, na trave. Vai voltando ali o Luan, briga Éder Lima. Vai tentar tirar ali o Everton Silva. A sobra fica com o Índio. Quase o gol do Planaltina. Índio vai para cima da marcação, pedala, tenta achar espaço para o cruzamento. Chega o Éder Lima, prende a bola ali, toca nela, Deivão. E ela sai pela linha lateral, posse de bola do Capital. Quase saiu o gol do Planaltina, Marcelo. Vamos ver de novo aí o lance. A bola na primeira trave, teve o desvio ali. A queima-roupa não deu para o Luan essa não. Foi perigoso, foi a melhor oportunidade do Planaltina no jogo, Antônio. Cruzamento na área, o desvio ali, não me engano, parece ter sido do Ícaro. O Luan já tinha ido, a bola bateu na trave e a bola ficou se oferecendo ali na frente do gol, felizmente para o Capital. Não chegou ninguém para bater. Brigou ali o Renan Mota, perdeu a bola para o Netinho. O Planaltina tenta o seu gol. A bola chega no Ícaro dentro da área. Tocou no braço, não. O árbitro pegou ali. Impedimento. Impedimento assinalado ali pelo assistente número 2, o Douglas dos Santos. E o jogo parado, João Paulo. É, Antônio, só observar. Vai com você primeiro. Vamos, porque o Deivão já parte ali pela direita. Vai na velocidade para cima do Dourado. Prendeu a bola. Ainda Deivão. Tentou passe pelo meio. Para receber de volta do Leozinho. Invadiu a área, Deivão. O toque para trás, Johnny. O Rian ia fechando ali na primeira trave. O Johnny foi bem na bola, fez o corte. Completa, João Paulo. Os que o Planaltina mais criou, né, no campeonato. E o Capital foi um dos jogos que mais sofreu, né, ali atrás. Olha o Índio, vai para cima da marcação, pedalou dentro da área, tentou passar no meio de dois jogadores. Rafael Diniz mandou ele levantar. É, tentou cavar um pênalti ali, foi malandro o Índio, só que o Rafael Diniz estava esperto na jogada, não caiu na dele. Netinho, na tabela ali com o Vandinho. Vandinho ia deixando a bola escapar, o Netinho briga, a bola vai sobrando. Antes do Marconi, chegou ali o Ícaro. Volta a bola para o Honorato. Índio. Vandinho pediu à frente. Bola para ele. Chega na marcação ali o Domingues. Ele faz o cruzamento. A bola nas mãos do Luan. Antônio.
Diga, Marcelo. Já que a gente começou a introduzir o assunto da próxima rodada, que seria a quinta, vamos repassar então. Olha só, quarta-feira tem Gama e Brasiliense, e temos também Real Brasília e Ceilandense, Planaltina, que está jogando aqui hoje, vai jogar contra o Samambaia, Paranoá e Santa Maria. E o jogo, o próximo jogo aí do Capital, vai ser nada mais, nada menos que contra o Ceilândia, ou seja, um confronto de líder contra o vice-líder. Confronto de líder e vice-líder. Do outro lado, confronto do Lanterna e o vice-lanterna, né? Nesse momento, Planaltina e Samambaia. Claro que o Samambaia ainda tem um jogo na rodada e pode sair dessa posição. Antônio, o Deivão havia deixado o campo, porque foi atendido ali na linha de fundo. Agora ele já retornou ao campo com autorização do árbitro Rafael Diniz. Luan, buscando ali a participação do Renan Mota. Renan tenta o lançamento. Bola para o Everton Silva. Foi forte demais, saiu pela linha lateral. Não aproveita ali o ataque ao Capital. Vai chegando o Honorato para recolocar em jogo. E caiu o Robert de novo. Está caído, portanto, camisa 22 do Planaltina. Me parece que não vai dar realmente ali para o Robert. Cãibras mais uma vez. O Ícaro conversa alguma coisa ali. O árbitro já pediu a maca para a saída do Robert. E a expressão é de bastante dor mesmo ali. Ele está sentindo bastante dor, né, com a expressão ali facial dele. Agora o massagista chega também alongando, né, parece mesmo cãibras ali no jogador, estreante ali pelo lado do Planaltina, e até fez uma boa partida. Deixa o campo ali o Robert, então vai ficando com um jogador a menos o Planaltina. Aí o Índio, lembrando que os dois times já fizeram as 5 substituições. Olha pela cara ali de dor do Robert, acho que ele não volta mais não, hein? Planaltina então com 10 em campo, vai ter que segurar esses minutos finais aí. Saída ali do Juninho Arinos. Passe de lado. Tentativa ali do Alê, perdeu a bola na sequência. Olha o contra-ataque do Capital. A chance do passe para o meio era para o Rian. Mas o Leozinho não conseguiu completar o passe. Subiu a placa aí, João Paulo Nunes. Subiu a placa, Antônio. Serão 3 minutos de acréscimo. Vamos então até 48 no segundo tempo. Tenta chegar o Vandinho. Tenta passar no meio de 2 jogadores. Não passou pelo Renan Luiz. Aí o Leozinho. Parece ali para buscar o jogo. Já fez o passe buscando o Renan Mota. Carrega ali pelo meio. Tentou o lançamento para o Deivão. A bola desviada no meio do caminho. Sobra tranquila para o goleiro Johnny do Planaltina. Que já busca o jogo ali. Com o Índio. Quem aparece para receber agora é o Vandinho. Vai para cima da marcação do Marconi. Toca de lado, de novo o Índio. Vai pedir para voltar o Robert, mas não está dando conta de andar. Aí o Vandinho. Tira ali da marcação do Marconi mais uma vez. Faz o jogo chegar pelo meio para o Juninho Arinos. Arriscou de longe, a bola vai por cima do gol. Tiro de meta para o Capital. Já vamos aí com 46 minutos. O árbitro mandou o jogo até 48. E o Robert está em campo. Foi extremamente econômico nos acréscimos aí o Rafael Diniz, né? Apenas 3 minutos, a gente teve umas 5 ou 6 substituições no segundo tempo, mais o jogo parado. Então foi econômico aí o Rafael Diniz. Até porque para mim a vitória já está consolidada, 4-0, né? Então não precisa de tanto acréscimo, tanto tempo assim, que vá fazer alguma diferença no placar. Pô. E ele indicou ali um desvio no chute do Juninho Arinos, por isso é escanteio para o Planaltina. Já cobrado, jogada ensaiada ali buscando o Alê. Foi travado ali pela marcação. O Alê insiste na jogada. Tem a chance do chute, Luan! A bola sobra para o Ícaro. Tem marcação ali na frente dele. Invadiu a área. Ícaro foi para o chão. Queria a pênalti. O árbitro mandou seguir. Olha a chance do contra-ataque. Rian colocou na frente. Chega travando o Robert. Ainda Rian. Juninho Arino seguiu na jogada. O passe é para o Deivão. Esticou demais o Deivão. Era para devolver para o Rian. Marcelo Gonçalo. Expedição é uma ótima oportunidade agora o Deivão, hein? Depois do Rian Papo ter feito essa partidaça aí no meio de campo, conseguir levar a bola até ali o campo de ataque, tocou pro Deivão, ele só precisava fazer o toque ou pro próprio Rian Pablo ou então pro Leozinho, que fechava na segunda trava, ele não fez nenhuma coisa nem outra, acabou perdendo o lance. E após a dividida com o Rian, o Robert ficou sentindo mais ainda a cãibra na panturrilha. Mas tá em campo, Marconi, Felipe Guedes, busca o jogo ali com o Renan Luiz.
Aí Leozinho, chegou ali na marcação, se livrou o Leozinho, já levou a bola para dentro da área, tentou a tabela do Rian, recebeu o Leozinho, não valeu. Não valeu o impedimento marcado ali no ataque. Mais uma tabelinha ali dos crias da base, como você disse, Marcelo. É verdade, um desperdício, né? Muito boa jogada, tabelinha. E aí apita o jogo, final de jogo, Antônio. É isso, fim de jogo no estádio JK. O Capital vence 4-0 para cima do Planaltina. Capital vice-líder do Candangão BRB 2024. Planaltina ficando aí na nona posição, 4-0. Gol do Deizinho aos 6 minutos do primeiro tempo. Aos 13 e aos 17, o Jailson marcou e na segunda etapa. Renan Mota, aos 4 minutos, deu números finais à partida. Nós vamos ouvir ali os personagens do jogo. Vamos ouvir alguém ali da equipe do Capital, João Paulo Nunes. É, Antônio, estamos aguardando aqui. Vamos tentar falar com o zagueirão Éder Lima, né, cara? Um dos destaques da equipe do Capital, né, que mais uma vez sai sem sofrer gols. A única equipe que ainda não sofreu gols no Candangão, né? E o goleiro Luan está, cheguei a quase 400 minutos sem sofrer gol, né? Uma marca impressionante. Marcelo Gonçalo, enquanto o Éder Lima não chega ali, sua análise do jogo. É, o Capital facilitou o jogo, né, no primeiro tempo, abriu 3-0, poderia ter feito mais. É, depois tirou o pé do acelerador e ofereceu algumas oportunidades perigosas para o Planaltina. No segundo tempo, o Planaltina veio mais ligado, tentando oferecer mais perigo, mas sofreu o quarto gol e aí facilitou ainda mais as coisas para o Capital. O Capital administrou aí esses minutos finais. O Planaltina até teve algumas boas chances de abrir a contagem a seu favor, mas não conseguiu. O Planaltina está aí na situação difícil, né? É, vice-lanterna do campeonato, enquanto pelo lado do azul da história está aí o Capital, vice-líder, invicto. Vai ter um confronto dificílimo na próxima rodada. E aí vejamos aí o que vai acontecer, né, Antônio? Próxima rodada aí. Rodada que vai encarar o líder e o vice-líder. As duas equipes estão em grande fase, né, Antônio? E após saudar a torcida ali, o time do Capital agora comemora ali o aniversário do Alas Pernambucano, dando aqueles tapas carinhosos na cabeça. Enquanto isso, a gente está aguardando a chegada, né, do Éder Lima. Tá chegando aí, João Paulo. Estamos vendo ele na imagem ali. O Éder Lima, camisa número 4 do Capital, vai chegando aí para trazer a sua visão de como foi esse jogo aí, mas esta vitória do Capital no campeonato. É com você, João Paulo Nunes. É, estamos aqui com Éder Lima. Éder Lima, mais um jogo sem sofrer gols do Capital. A equipe segue invicta na vice-liderança. É o começo de campeonato perfeito, principalmente para você, zagueiro, na equipe sair sem sofrer gols, né? A única equipe que ainda não sofreu gols no Candangão. Sim, importante, né? O time aí não tomar gol. É, assim dá para saber que um time que não toma gol é um time que tem muitas chances de chegar aí nas classificação e conseguir o título. É, e vocês estão colaborando bastante, né, para a marca ali do Luan, né? Se o Luan bater mais um recorde de minutos sem sofrer gols, vai pedir um lanche, um jantar ali? É, já tá tudo combinado. Nós dali atrás, tá tudo ajudando ele ali. Quando passa por nós, ele tá ali sempre para fazer a defesa. Obrigado, Ed. Parabéns. Valeu, obrigado. Maravilha. Agradecendo, portanto, João Paulo Nunes aqui na nossa transmissão. Marcelo Gonçalo, vitória do Capital. Muito obrigado pela companhia mais uma vez. Eu que agradeço, Antônio. Um abraço aí, JP. Obrigado a todos que acompanharam aí mais essa rodada. E se Deus quiser, a gente se encontra mais pra frente aí. É isso aí, muito obrigado a você que nos acompanhou mais essa transmissão na FFDF TV e hoje também no canal Nosso Futebol. Muito obrigado a todos, eu sou o Antônio Lacerda, fico por aqui. Fique com Deus e até a próxima. Tchau.